Bom dia, seu Roberto. Acertei o lugar? Acertou. Perguntei um par de vezes onde que era. É? Só acorda cedo também, né? Não, até 5h30, já mandou mensagem. Já tinha de vontade, já. Legal, que bom. Eu também gosto de acordar cedo. Na roça é bom, né? Acordar cedo. É. Aí eu fiquei enrolando um pouquinho. Porque tá, vou enrolar um pouquinho. Depois de ver. Ah, pra ver, né? Eu parei ali no seu Geraldo Roque pra conversar um pouquinho, pra combinar amanhã. Ele quer levar eu na outra pedra que tem ali pendurado lá em cima. Ah, na outra pedra em cima? Na pousa pedra, é. Ah. Aí ele gosta de falar, já emendamos falar. Eu falei, isso, eu não posso ficar aqui, senão eu não perco lá o leite lá do seu Roberto. Aí, isso aqui é silagem, que é, né? Silagem com esse aqui é farelo. Isso aqui é milho. Silagem de milho? É, é que eu ia fazer pro rapaz ali, mas o tempo tá muito ruim, olha lá, você vê como é que tá lá. Ah, mas você acha que não vai dar fazer a silagem? Do homem? É. Ah, se chover não faz. Mas ontem não choveu quase, né? Aqui choveu. Aqui choveu? Nossa, engraçado que eu tava ali no Rio Preto, choveu. Parece que não choveu. Aqui choveu bem ontem, viu? E lá olha só. É ruim de mexer lá. Eu tô achando que hoje vai dar um tempo bom, viu? Eu posso ficar aqui dentro, tem problema? Pode ficar. As vacas é mansa? É mansinho, vou só fechar. É duas só, eu pegava bastante leite, tá? Mas o leite não tá compensado, mexer com o leite, não. É. Aí eu falei assim, ah, pra não ficar sem nada o top, eu resolvi ficar só com duas vacas, só. Ah, o outro vem comer aqui também, né? É, é muito mansa. Vai aqui. É. Seu Roberto, você nasceu aqui mesmo, nessa região, não? É, lá é no Paio Grande. No Paio Grande? Que é do Baú. Então, o senhor é paulista e vem morar em Minas? É, eu sou paulista e moro em Minas. Eu vim 2 anos pra cá. Com 2 anos de idade? 2 anos. Tinha 2 anos, eu vim morar na fazenda ali que o meu pai tomou conta ali, sabe? Certo. Lá ele mexia com leite? Com leite. O pai tirava leite também. Tirava leite e arava terra com boi. Arava com boi? É. O senhor não chegou a pegar? Eu arei terra com boi muito tempo também. Arou também. Quantos anos o senhor tem? Eu tô com 64. É, idade minha, tô com 65. Eu trabalhei muito tempo com boi, depois eu ia passar. O negócio ia partir pro trator. O trator é melhor. É, mas hoje tem muito saudosista que não larga de mão. Eu tenho vontade, mas o nosso feijão aqui não dá pra mexer, né? Não ajuda muito, né? Ah, não tem serviço aqui, né? Tem que ser mais lá pro sul de Minas, né? Pois é, lá tem mais mesmo, é verdade. Aquele, eu vejo aqueles vídeos que você faz lá com aquele... E não, Maria da Fé, né? Maria da Fé, que lava lá, né? Tem bem gente. Agora o trator tem bem serviço, viu? Trator não falta serviço. Ah, trator é. Então, hoje o senhor falou que ia cortar um capim para ensilar, né? É, se o tempo melhorar, eu vou. Agora, se não melhorar, não... Eu fazia muito serviço para plantar oliveira. Ah, é? Aquele do seu Luiz Rocino lá mesmo foi tudo. Sei. Que eu fiz. Mas o senhor fazia a preparação da terra? É, o Luiz Rocino lá, você viu lá que... Eu vi que tem um azeite ali. Não? Eu não fui ainda lá, não. Então, lá foi eu que fiz lá. Aham. Uhum. Quantas oliveiras tem lá? Ah, mais ou menos, mas... Não sei mais ou menos, mas deve ser uns 10 mil, né? 10 mil pés? São 10 mil pés. Nossa, mas o bezerro não tá querendo... Ele prefere o farelo, a silagem. Vem, é cismado. Ah, ele tá cismado? Graças. Porque lá eu fiz a terra, eu fui lá, arei a terra por ele. Sei. Depois eu lá gradei a terra, joguei calcário. Depois eu tenho a broca de 60. Fazer isso as que eu copas. Ia perguntar, se eu tenho uma broca também. Eu tenho a broca de 60. Já pensou fazer no enxadão, na cavadeira antigamente, né? Ah, não tem jeito, né? Esses bezerros estão na hora de desmamar já, não tá não? Ele tá com 6 meses. Nossa, bem criado. Aí eu tinha 10 vacas tirando leite aqui. Você chegou a ter 10? 10 vacas. Mas você fazia, entregava o leite ou vendia pra alguém fazer entregava. Queijo? Entregava. Agora eu não entrego um pouquinho porque é muito leite fazer queijo. Dá uns 10, 12 litros. Aí dá uns 2 queijos por dia. Dá uns 12 queijos por semana. Daí fica meio encaiado aí. E arrumar a freguesia, tem que arrumar a freguesia pra comprar. É, arrumar a freguesia que é o pior, né?
Mas o senhor falou que veio de lá de do Paiol Grande pra cá. Ah. E aí ficou pra cá. Eu fiquei pra cá. É essa terra mesmo, nesse não, lugar? Não, é lá na... Você viu falar da Maria Bela? Já, é lá na Maria Bela. Maria Bela. Uhum. É uma fazenda de 80 alqueiros. Uhum. Meu pai tomava conta. Daí nós fomos crescendo lá. E aí depois o senhor veio pra cá mais tarde? Depois comprou daí, aqui? Depois casei e vim pra cá. Essa não é a herança do meu sogro. A herança do sogro. É. Eu casei e vim pra cá. E aqui o que você tem feito... Hoje, o que você faz aqui? O que eu faço? É. Ah, eu só faço, eu tiro esse leitinho aqui e trabalho com trator. Você não mexe mais na terra, então? É, eu planta milho. Ah, você planta milho? Planto bastante milho. Seu aqui? É, só que arrendado terra, né? Ah, tá. Pra fazer silagem também. Pra fazer silagem. É. Mas silagem você vende ou usa eu, tudo? Eu tava usando, mas agora como não tenho gado, agora eu vou ter que vender. Tá certo. Eu tirava na máquina ali, ó. Ah, na máquina? Ah, é uma máquina que tá ali. Eu tenho a máquina ali. Mas pra colocar a máquina em duas não, vacas, não. Vai dar mais trabalho limpar depois, né? Depois faz barulho também, pra gente, que nem a pessoa quer filmar, né? Então... Ah, ainda bem que você pensou nisso, viu? Realmente, faz barulho aí, não dá pra filmar. O senhor Roberto, já que o senhor falou que planta milho, e o porco do mato, já ali, não tá pegando? Tem muito. E aí, uma parte fica pra ele? Uma parte? Ah, uma parte. Porque eles comem tudo, né? Alguém tava falando num tal de Lebrão que tá aparecendo aí também. E uns... Lebrão. Eu nunca tinha ouvido falar. Lebrão, ele tem ali em cima mesmo tem uma rosa que eu plantei ali. Né? Da rosa ali, o cara, o cachorro não consegue pegar ele. Não. Ele é grande, corre mais. Só que o Lebrão é ruim, o Lebrão come feijão também, né? O cara planta feijão, eles comem também, né? Nossa. Agora o javali não tá tendo jeito mais. Cerca elétrica o senhor já tentou ou não? A cerca elétrica, se conforme o lugar que ele que você põe a cerca elétrica, ele desce de cima. Ele desce o bando, ele bate na cerca elétrica. Arrebenta e a cerca. É, foi isso que eu pensei, quando é um bando. Os primeiros arrebentam e os outros entram, né? Agora na vara não tá tendo jeito de plantar também, porque a capivara come tudo. A capivara. E tem um tal de um cervo também, um veado, não sei, já ouviu falar? Não, quem me falou foi o pessoal ali do seu Laércio, da Valdete. Não, isso é uma coisa que eu não... Não ouviu falar? Não, aqui eu não vi, né, não. Nossa, mas antigamente, o que eu ouvia falar era só o porco, agora tá tendo mais, tá concorrente. Uma hora que jeito que as pessoas vai plantar, seu Roberto? Não tem jeito de plantar mais. Não dá pra plantar mais porque come tudo. O senhor ainda tá insistindo. É, eu não tô insistindo porque o lugar que eu tô plantando o porco não tá indo. Ah. Entendeu? Aonde não. Esse lugar que eu tô plantando aí, ele não vai. Mas por que o senhor acha que não vai? Ele não vai porque não achou. Ele não achou ainda. Não é a rota dele. Ah. Os porcos têm a rota. Aqui tem um... Ele anda mais por dentro da mata? É, mais da mata. Ah. Ali, você viu falar ali no Carrefour? Aqui no rodeio, aqui tem um supermercado ali. Então tem o dono do supermercado, ele planta muito milho, né? Uh-huh. Ah, ele falou pra mim que já matou uns 200 porcos. É. Pega na gaiola, porque não vence, não tem jeito. E na confina boa ainda tem o resto do milho que cai, eles vão comendo. E isso ruim, atrai eles, né? E ruim que o porco do mato, ele acaba com a mina d'água, né? Ah, porque ele fuça. Mina d'água. Ele fica procurando bicho ali, será? Será que é isso? Ah, fica procurando minhoca. Minhoca, bicho, né? Porque eles comem não é só vegetal, né? Eles comem qualquer coisa. Mas o senhor entrega esse leite aí só pra não perder, né? Só pra... Mas tem alguma vantagem na cooperativa depois? Não, isso aqui é o queijeiro que pega aí. Ah, é um queijeiro. É, eu tiro só pra brincar, só um pouquinho só, porque... Não... Pra não perder a mão, né? É. Não tô dando um farelinho de trigo só pra não... É, pra não aumentar muito. Não aumentar muito, porque... Não compensa o que o senhor dá pra o quanto que aumenta, né? O leite tava dando dois mil e pouco o leite. Já tiro um pouquinho aqui. Eu ia lá na casa de ração do Leilson, na Água Fronteira, lá ficava tudo dinheiro, tudo lá, eu não ganhava nada. Eu tinha que tirar, põe dinheiro do trator ali no pátio. Nossa. Larga a mão de ô, seu Roberto, quando eu tirava leite,
Eu não dava trato nenhum, dava menos leite, mas aí não tinha esse gasto, né? É, a pessoa que tira, leite só no pasto, tira um trato, não dá nada, aí o leite é livre, né? É, tem que controlar pro pasto não ficar muito baixo só, né? É. Mas o leite R$2 o litro. Você vai, nos bares, eu não sei quanto tá hoje, mas uma pinga hoje, de repente, tá quase... Tá expresso, né? Quase R$4. A pinga tá custando mais que o litro de leite, né? Então, é difícil, mano. Leite dá pra ter mais valor. Tem muita gente que insiste em tirar leite, né? É, mas eu acho que tem muitos que é por gosto, né? E saudosismo. E também, às vezes, não tem medo de tentar outras coisas, né? É. Igual ali, lá em cima, ali, tem um rapaz ali em cima que tira leite ali em cima. Ali, ali no laticínio, ali. Ah. Naquele lá, no morro ali em cima. Aham. Ele falou assim, ah, nós temos que tirar leite, nós não tem outra coisa pra fazer, nós temos que investir no leite. Tem que ver se tira o leite. Agora, se você criar uma bezerra bem criada, você ganha o bezerro. Você ganha o bezerro, é. Bezerro. Ô, seu Roberto, uma coisa que eu falo sempre pro povo, né? Eu falo assim, ah, não tem outra coisa pra fazer. Mas muitas pessoas me perguntam, assim, onde que tem um lugar que eles podem acompanhar, assim, a vida, né? De que nem eu tô fazendo aqui agora, vendo o senhor tirar leite, é. Aí vai ver tratar o porco, vai ver... Limpar uma galinha, um frango, né? É. E cozinhar no fogão a lenha. Tem muita gente que quer isso. Eu não sei por que, que o pessoal da roça não tem essa iniciativa de abrir para isso, né? É. Porque é um trabalho muito menos cansativo e que pode dar um retorno. Tem demanda hoje, né? O problema, sabe o que é? O que você acha que é? Eu acho que o problema é que subiu muitas coisas. Que hoje criar frango, eu criava bastante frango aqui, lá eu parei de criar também. 95 conto um saco de milho. Milho, né? Entendeu? Agora você vai criar um frango. Quantos sacos de milho você tem pra você tratar de um frango? É, mas daí você tem que contar que o turista vai pagar, né? Um preço bom que compense você comprar o milho, né? Mas pra você vender um frango pra um turista, você tem que estar lá na fonte deles lá. Você tem que estar lá. Chamando ele. Perto deles. Agora você cria um frango aqui, como é que você vai... Igual lá. Ué, mas lá embaixo, o meu trabalho é isso aí também, é divulgar vocês, entendeu? É, na beira do asfalto, lá, que nem lá aquela casa de queijo lá embaixo, que é do meu cunhado lá, né? Qual que você tá? Donizete. Ah. Então, é do meu cunhado. Então, o meu irmão mata leitoa, frango caipira, ele leva tudo na loja dele pra vender lá. Ah, então, os turistas passam, compram um, o outro vem, vê. Ah, lá naquela casa imperial. Fica sabendo, né? Naquela casa de queijo lá tem o frango. Não, mas eu não tô falando disso. Eu tô falando da pessoa vir passar umas horas aqui, passar o dia com vocês. Ah, aí o senhor leva pra passear, pra andar, pras trilhas, pra cima do morro. E fica aqui mostrando como que é o dia de vocês, entendeu? Entendi. Muitas pessoas querem isso aí e tem pouco, né? Tem pouco. É, porque aí o que acontece é que o pessoal faz um chalé muito, muito chique, mas não tem a roça, né? E muitas pessoas querem a roça mesmo, a vida na roça. É, o primeiro passo é fazer um chalézinho pra vir, começar a vir, né? Pra vir, né? É. É, a coisa tudo é divulgação também, né? Se a pessoa tem que divulgar, souber né? divulgar. Se não divulgar. E isso é um trabalho que eu faria, com prazer, de ver alguém que tá querendo entrar por essa linha, né? Eu gosto de divulgar, porque aí mantém a pessoa na roça, né? Ela não precisa ir pra cidade trabalhar. E atende uma coisa que é importante, que as crianças não conhecem isso, né? Porque o turismo tá vindo muito pra roça, né? Tem bastante, é então. Gonçalves, Monteiro Lobato. Tem muito. O senhor foi na escola, seu Roberto? Eu fui, estudei até o quarto ano. O quarto ano, que nem a maioria, né? É. Porque depois tinha que ir pra outra cidade pra estudar isso. Ah, os pais da gente queriam levar a gente pra roça, né? Os pais não queriam deixar vocês sair porque era trabalhar, né? Tinha que trabalhar, daí eu estudei, eu ia morar nessa fazenda lá, andava 4 quilômetros a pé pra estudar. Pra estudar. E vinha cedo, e depois voltava, era meio-dia. Uhum. Chegava lá, pegava o café, que não tomava café na roça, levava o café na,
Na roça e ferramenta para ficar junto com o pai trabalhando. Para ficar junto com o pai trabalhando, né? Nesse tempo o senhor já tinha sapato ou não? Andava descalço? Descalço? Descalço. Descalço, andar descalço, ficava com os espinhos pretos no pé. É. A vida da gente quando era mais novo era sofrido, né? O senhor acha que tá mais fácil hoje? Ah, eu acho que agora parece que tá mais fácil, né? Parece ou tá mesmo? Tá mais fácil. O queijeiro vem buscar aqui ou o senhor leva lá o queijeiro? Não, pega aqui. Pega aqui, né? Ah, vou levar também lá, não confia. Aí não dá, né? Eu vendi bastante leite pra aquele Carlinho lá. O Carlinho que eu filmei? O Carlinho Mariano. Na época que você veio filmar lá, eu tinha acabado de sair lá. Já tava meu irmão lá. Ah, é? Meu irmão chegou, tava lá, eu vi na filmagem. Sim. Ah, ele, conversei com ele então. É. Tava lá. Eu entregava leite pra ele. Colocou um prato pra ego ali. Vamos lá. Eu peguei um silo lá embaixo, eu coloquei na caixa, aí na caixa aqui. Silo é uma coisa que eu nunca tinha. É mais novo, né? O pessoal não costumava fazer isso, né? Não, eles ensacam também, você viu? Tem uma máquina de ensacar. Eu já vi ensacado, né? O que acontece com a silagem, ô, seu Roberto? Fica mais nutritivo, é isso? É, isso aqui tem mais por causa do milho, né? Eu acho que deve ter coisa viva aí, né, também. Tem. E a gente coloca tem um silobato que coloca, bactéria viva. Ah, é? É, você põe, eu tenho ali no guarda. Mas isso é pra fazer a silagem? Pra fazer, quando você corta o milho lá, você esparrama ele e pega o pulverizador e vai pulverizando por cima. Tá, porque aí acelera o processo de fermentação. Aí vai acelerar o processo. Silobac. Silobac, chama. Eu comprei duas réguas pra vir andar um pouco de cavalo, né? Porque eu andava lá muito quando era criança, né? Fecha aqui ou não precisa? Não precisa. Não? Depois que eu comprei o trator, eu não andei a cavalo mais. É, pois é. Aí passou bastante tempo, né? Eu vou arrumar, comprar duas réguas pra vir andar a cavalo. Ontem mesmo eu estive andando a cavalo. Não desacostumou não, né? Não. Mas o senhor solta no pasto? É, fica surdo o pasto pra cima, hein? É porque tá fechado ali? É, eu fechei por causa das vacas não vinham aqui, né? Ah. Eu dou ração pra esse primeiro. Ração, só ração. Sei. Ração de cavalo. Ué? E depois eu ponho isso aqui. Nossa, então o senhor já deu a ração hoje? É, só ração. Eu dou um quilo de ração cedo. Nossa. Só ração. E depois come isso aqui. Tá tratando bem dela, hein? Esse aqui é um volumoso, né? O senhor está quanto tempo nesse lugar aqui? Isso aqui eu tô desde 82. 82, né? 40 anos quase. 40 anos. Aqui mora minha filha. E o senhor mora onde? Aquela outra ali, a outra filha minha. E o senhor mora para onde? Minha casa aqui. Ah, o senhor mora aqui em cima? Essa uma aqui. Ô, senhor Roberto, eu tô vendo que o senhor tem um canivete e depois o senhor tem uma outra coisa aí do bolso. O que é? O celular? Celular. Essa eu nunca tinha visto. É. Carregar o celular aqui. Interessante. Isso aí é o caipira moderno. É. Mas o celular você usa só pro zap ou assiste vídeo também? Não, assisto vídeo. Você usa bastante? Uso bastante, né? Tem gente que só usa pra conversar. Manda mensagem. Tá. Tem muita ligação. Então eu uso agora o canivete, tem que usar, né? Não, canivete é sim, é o tradicional. O homem se não tiver o canivete, andar com canivete, não... É. Né? E tem o facão também, tem né? Tem o facão. Quando vai andar pra mata. Olha os implementos, né? Implemento seu. Então, senhor Roberto, hoje o senhor, se o tempo abrir, o senhor vai lá preparar a silagem? Aí eu vou. Aí se quiser descer depois lá na casa da minha mãe, já avisei ela ontem. Já falou com ela? Falei. Como que é o nome dela mesmo? Dona Maria. Dona Maria, é. Tá. Então eu tô por sua conta, eu não sei o que que você aqui tá... Aqui é o trator, esse aí, ó, que eu faço lá, isso aí, ó, carreta. A máquina tá lá na roça, aquela máquina com o líder de forragem, já viu, não?
Ela anda do lado do trator. Sei, sei. Ela mesmo corta e joga dentro e da carreta. Joga dentro da... Nossa. Eu já vi, tem um pessoal que faz isso lá perto meu, lá em São Francisco Xavier, no morro de frente. Eu vejo eles fazendo, né? Plantando então, milho. Então, é. Lá o bicho não pegou ainda. Eu não sei se quando tem muita gente perto ele chega. Não chega. Não, ele, não. Ele, é mais em lugar isolado. É pra turma caçar. Ele tem que, tem que ficar em cima no geral, né? Pra ele não sentir o cheiro, né? É. Ele sente o cheiro muito longe. É. A outra pedra lá em cima, lá. Daqui dá pra você ver. Ah, né? Outra pedra ali. Ainda aquela pedra... Ah, lá, pedra. Ah, ela tá pertinho agora. É verdade, é. Amanhã o seu Geraldo disse que vai levar ela lá. Ô, seu Roberto, por que você acha que tem essas pedras? Você acha que é natureza? Ah, isso aí é natureza. Você acha que é natureza? É natureza, né? Isso aí... Como é que jeito que a pedra foi parar lá? Foi comendo? Ela tava ali? Deve ser, né? Foi comendo, comendo? O meu sogro... É. O meu sogro falava que... E aquela pedra, você vai ver só a hora que você for lá, ela tem um... Até um negócio... Um oco? Não é um oco, é um negócio que... Meio... Tipo de um buraco assim, sabe? Não muito fundo. Diz que a turma fuzilar ela lá de baixo, fuzilar ela lá em cima. Tipo pra derrubar ela. Ah. E não conseguiram. Meu sogro falava isso aí, né? Sei. Quando ela era viva. Que era falava. Como se fosse uma bala de canhão ali que bateu ali. É. Ah, eu vou olhar. Amanhã o seu Geraldo vai subir lá comigo. Tá no terreno dele. É, então, ele falou, é. Tá no terreno dele. A outra ali você atreviu. Eu já mostrei, Eu já mostrei lá. Até ele que toma conta daquela terra lá, ele né? Ele toma conta. E aí diz que quer vender, mas diz que é caro aquele lugar, né? Que o povo não... Ah, na época você falava em 2,5. Ah, é? Mas agora acho que eles vão vender mais barato. É. E de ação que negócio ali, não? Pois é, ali podia ser um ponto turístico, né? Daqui lá da... de baixo você não viu. Lá de baixo você não viu o tamanho do terreno. Olha lá onde o terreno vai lá, né? Pra cá, tá vendo onde tá um gado ali? Sei. Perto da casinha, lá pra cada casinha? Pra cada casinha. Então, aquelas bambuíras ali embaixo, ali, sobe até lá em cima. Ele falou, é 4 alqueires, né? 4 alqueires. Eu sou muito devagar, eu nem perguntei que área que tinha. Hoje que eu perguntei. Ah, você tem uma hortinha aí? Tem. Olha que legal. Já tá meio suja. Eu vou acabar com esse capim aqui, eu vou plantar a verdura aqui. Plantar verdura pro gasto seu. É, tem ano, tem couve. Ah, a sua horta é mais ou menos igual a minha, bem bagunçada. Tem muita coisa ali. Muita coisa. Ô, seu Roberto, eu não sei então, se você quiser conversar, eu quero entrevistar a sua vida. Quer tomar um café ali, vamos? Quero tomar. Hoje, você acredita que eu não tomei café? A sua bota é igual a minha, né? É. É boa essa bota, né? Eu comprei lá no Leio. Você comprou ler isso? É. Quanto custou a sua bota lá, você lembra? 130. É, eu achei que custava mais caro também. Ela é minha sobrinha. Ah, é? É, a Érica, ela é minha sobrinha. Aham. Da casa de ração lá. Sei. O seu é daqueles... Ela não quer sair na filmagem. Ela não quer sair na filmagem, tá bom. Então não vai desligar, pode deixar. Seu Roberto, a gente ia lá na sua mãe, mas eu tenho uma curiosidade. Como é que o senhor cobra o trator? É por hora ou por serviço? Por hora. Nunca cobra por empreita? Não, por hora. Por hora. É, o arado, esses outros implementos aqui, arado, lâmina, essas coisas, é 150. Agora, rotativa, encanteradeira, a ensiladeira é 200. Mas por quê? Porque gasta mais combustível? Gasta mais combustível, né? Ah, tá. Gasta mais combustível. E trabalha na tomada de força, né? Do trator. Sei. Ah, trabalha tá. Então segura, né? Trabalha no tomate de força. Aqui ali é uma encanteradeira. Ela é encantera, sabe? Encantera. É, encantera, encanteradeira. Eu acho que eu nunca vi trabalhar isso aí. Acho que até eu tenho a curiosidade de ver como é que é. Vamos ver eu se vou mandar, dá certo. Eu tenho vídeo dela, eu tenho vídeo. Ah, o senhor tem? Tenho vídeo. Se você quiser, eu mando o vídeo, depois você põe. Faz canteiro, faz buraco. Faz buraco ali. Cole. Tem a broca de fazer buraco. Uh-huh. Que ali é uma broca lá. Aquela ali chata ali? No... É, não tá no chão ali. Que tá no chão ali, né? Tem a passadeira. Tá certo. Então, se der certo, nós vamos ver o senhor cortando capim hoje. Cortando silo, né?
cortando capim para já para ensilar. Silo de milho. Tá, mas você já leva para dentro do silo? Não, do eu lugar? Corto e o outro trator da fazenda puxa, né? O da trator e puxa. É, é silo daquele de trincheira ou não? Como que é? É, que superfície, é. Superfície. No chão. Cobre com plástico. Cobre depois. Com plástico. Embaixo fica na terra? Fica na terra. Fica na terra. É porque dá umidade para a terra, né? Tá certo. Então tá bom. E, bom, é isso aí. Então, vamos lá na sua mãe, mas eu, no caminho o senhor mostra onde que é a casa da dona Ana? Mostro. Vai passar na frente da casa eu, dela? Eu desço na frente e eu mostro se é então, onde tá é ali. Então tá bom. Falou, vamos lá então. Dona Maria? É. Vamos chegar lá? Vou chamar ela. Dona Maria! Oi, meu filho! Ô! Você é o Chico? É? É. Bom dia, Dona Maria. Bom dia, seu Chico. Muito prazer. Finalmente, tudo bem? Muito prazer. Tudo bem. Nós estamos aqui por causa da senhora hoje, é, viu? Nossa, que surpresa, né? Eu vou contar um pouquinho da sua vida? Conta um pouco, meio atrapalhada, conta. Meio atrapalhada. Esse aqui é o filho mais velho meu. Oh, esse eu já conheci, já filmei ele tirando leite e tudo lá. A senhora vai sentar aqui? Ah. O que a senhora estava fazendo? O que a senhora estaria fazendo agora, por exemplo? Eu estava lavando louça na pia. É? Vamos lá então. Continua lavando louça na conversa. Conversa lá. Não quero atrapalhar a senhora, não. Não, já está já até lavado. Ó. Já está até lavado. Já. Aí, já está tudo. Bom dia, bom dia. Essa aqui é trabalho. Tudo bem? Trabalha com a senhora? Ela trabalha comigo na parte cedo. E cadê o fogão de lenha, Dona Maria? Tem aqui o fogãozinho de lenha. Ah! Chegou cozinho neles. É no comodinho separado? É, separado, hein? Ah, que gostoso. Quando que a senhora usa o fogão de lenha, Dona Maria? Ah, quando tem festa, bastante gente. Quando tem mais coisa. É, quando tem mais coisa aqui, bastante gente. Com uma carne, um feijão. É, um feijão pra cozinhar, uma carne, né? Uhum. Aí eu cozinho no fogão de lenha. Tem as panelas grandes lá. As panelão. As panelão. Aí vem a família. Vem a família, tem uma lavanderia aqui. Legal. Ô, Dona Maria, a senhora ainda é, mexe, faz uma hortinha, faz alguma coisa ou não? Tô fazendo uma hortinha aqui, eu fazia horta, é. Só vai agora, não aguento mais. Não, com não. Quantos anos a senhora tá? Tô com 84. 84? 84. Mas a senhora nasceu onde, Dona Maria? Eu nasci no Paiol Grande. No Paiol Grande. É. O Paiol Grande é São Paulo, né? É, São Bento. É, São Bento. São Bento, Sapucaí. São Bento, Sapucaí. Tá certo. Então, eu queria que a senhora ficasse confortável num lugar que, à vontade, assim. Aqui teria que seria bonito. Lá não é mais. É que lá, aqui eu acho mais bonito no fogão de lenha. É, pode ser que pode ser. Pode. Mas eu acho que é melhor a senhora sentar, né? Você não vai fazer a senhora ficar de pé todo esse tempo aí. Não é melhor? Você não quer sentar, pegar uma cadeirinha? É. Eu acho, né? Puti, de dentro do rio. Tá com a cadeira. Ô, oh, tá uma cadeira. Eu vou pegar uma pra mim também. Pode também. É. Vocês querem um café? A gente acabou de tomar café. Um pouquinho mais pra lá, pode ser? Pode. Por favor. O Roberto precisa ficar aqui com a senhora ou não? Pode, meu filho, ficar aqui comigo, Roberto. Ô, Roberto, ela quer que você fique ali junto. Ei, meu filho mais velho, né? É, ela tá querendo. Por enquanto, ela não acostumou comigo ainda. Vamos esperar ele chegar aí. Eu já conversei bastante com ele, com a dona Diná. Já tomamos um cafezão lá. Ah. Que bom. Então, Roberto, estava perguntando para sua mãe que ela nasceu no Paiol Grande, né? Ah, mas não, eu nasci em Cama do Caio. Mas ah, quando a senhora vi, nasceu em Cama, em Cama do Caio. Caio. Mas quando eu vim de Cama do Caio, eu tinha 3 aninhos. 3 anos? 3 anos. E depois eu fui para o Paiol Grande. Lá meu pai construiu lá e ficou lá, né? Tá certo. Mas o que o pai fazia em Cama do Caio? Ele tirava leite pro meu avô. O seu avô? Meu avô. Meu avô comprou uma fazenda lá, em Cama do Caio. Mas era o pai dele ou era sogro dele? Era. É, pai dele. Pai dele. Não, sogro dele. Era sogro dele. Sogro dele, isso. Camanducaia é Minas Gerais. É Minas Gerais. Uhum. Então, o Roberto e a Diná falou que eles são da congregação e a senhora também. Eu também sou da congregação. O seu pai também era, não? Não. Não? Não. E quando é que vocês passaram a ser da congregação? Como é que foi? Ah, foi depois que eu tive todos os meus filhos. Todos os filhos? É, já estava tudo casado já. Uhum. Eu passei a ser. A senhora passou a ser e aí os filhos vieram atrás? É. Aham. Uhum.
Tá certo. Tem 5 que são da congregação. 5. Quantos filhos a senhora teve? Tive 14 filhos. 14? 14. Dona Maria, teve tudo em casa? Tudo em casa. Tudo em casa? Tudo em casa. A senhora respeitou o resguardo, fez as dietas? Respeitei, tudo com parteira. Tudo na com roça. Parteira? É. Eu tive 2, fui lá no Paio Grande. Aham. Uh-huh. Que foi o Roberto e a Célia, os mais velhos. Você é o mais velho, então? Eu sou mais velho. Ah, é igual eu, sou mais velho. Aí depois lá do Paio Grande, eu tinha uma casinha de. Pode dizer, de pau pique tem lá no Paio Grande. Uhum. E aí de lá o Roberto nasceu, o Roberto estava com 2 anos. Sei. A Célia estava com 1 ano e meio. Ah, tanto que ele falou que veio com 2 anos para cá, com né? 2 anos. Aí eu vim, o meu primo queria que nós viesse aqui na fazenda dele, aqui na Maria Bela. Uhum. Aí nós de lá nós viemos para Maria Bela. Ah, era primo seu? Ele era primo meu, o fazendeiro ali, né? Tá certo. Mas vamos voltar lá para Camanducaia. O pai tirava leite, tirava leite, o sogro. O sogro. Que gado que era, a senhora lembra ou não? Eu não a lembro. Não a lembra. Eu era pequenininha. Será que era um gado comum, já era holandês? Ah, não lembra? Não a lembro. Né? Ah, porque a senhora saiu muito nova, nova, né? Com 3 anos que eu saí de lá e fui pro Paio Grande. Tá certo. Então, aí na Maria Bela, continuou tirando leite? Aí, não, lá na Maria Bela, aí meu marido veio pra cá e eu vim com as crianças pequenas, que eram os 2, pequenininhos. Uh-huh. Aqui pra Maria Bela. Tá. Aí até meu primo... Levou eu para ver a casa lá, eu vi a casa, estava uma casinha de barro, pau-pique. Coberta do que, a senhora lembra? Era coberta de teia, mas teia era comum. Casinha simples, sabe? Sei. Mas eu falei, para mim tá bom. Meu marido ia ganhar mais, e uh-huh. Então ele entrou lá para retireiro, sabe? Retireiro. Aí entrei nessa casinha e fiquei na casa lá. Morei 3 meses nessa casa. Aí meu primo tirou eu dessa casa e levou numa outra casa para frente. Uma casa melhor, perto do mangueiro, onde ele ia tirar o leite. Aí lá ele ficou tirando leite, eu retirei do meu primo. Tá certo. Mas voltando antes, né? A casa que a senhora cresceu, que jeito que era quando a senhora estava morando com seus pais ainda, a senhora era criança? Ah, era uma casa de. Ah, de barro. De, também era de barro. Era de barro de antigamente, né? É. Antigamente era casa tudo de barro, né? Rebocado. Eu rebocava a casa com terra, sabe? Com terra. Muita batinga, branquinho. Ficava tudo bonito, sabe? Branquinho. Uh-huh. A senhora lembra de pegar a tabatinga, espalhar lembro, com o pano? Eu lembro. O chão era chão batido? Era chão de terra também. Chão de rebocado terra. Com terra. Banheiro vocês não tinham também? Não tinha banheiro. Ia fazer no mato? Era no mato. Tá certo. A cama que vocês dormiam, que jeito que era, Dona Maria? Era colchão de palha. De palha de milho? De palha de milho. Meu Mas, pai juntava, cascava milho pros porcos, ah. E nós íamos rasgar a palha pra pôr no jacal, pra pôr nos colchões, né? Uh-huh. Era palha de milho. Diz que esse colchão tinha que tomar sol de vez em quando, porque senão ficava muito cheio de piolho. Tinha. É isso mesmo? É isso. E as camas de vocês, era tarimba ou era de madeira serrada? Era de madeira. Era de madeira serrada? Era. Vocês tinham lugar para guardar roupa, alguma coisa ou não? Não, não tinha nem guarda-roupa. Nem guarda-roupa? Não. Uma roupa ficava pendurada? Ah, tinha uns caixotes assim, grandes, sabe? Onde eles colocavam a roupa, sabe? Minha mãe. Caixote fechado. Isso. Tá. Você ela lembra de escovar dente, essas coisas ou não? Nesse tempo não lembro. Quando eu era criança, não lembro. De certo não tinha. Não ninguém tinha. Escovava, né? Não, não tinha. E banho, vocês tomavam? Não, tomava banho na bacia. Bacia de metal? Bacia de metal, aquele bacião grande. E o sabão que era? É sabão de cinza. Sabão de cinza. Sabão de cinza. A mãe fazia, alguém fazia? Fazia, minha mãe fazia sabão. A senhora ajudava ou não? Ajudava. É? É. Ela era costureira, sabe? Ela costurava. Uh-huh. Ela costurava pra ganhar, assim, pra ajudar meu pai, né? Uh-huh. Quantos irmãos vocês eram, irmãos e irmãs? Era... Acho que era 6, 7. Sete irmãos. E a senhora é dos primeiros, dos últimos? Eu sou dos primeiros. Dos primeiros. Primeiro. Então a senhora lembra dos seus irmãozinhos nascendo? Ah, lembro. Eu lembro dos meus irmãos pequenos. É. A mãe e o pai falavam que ia ganhar? Falava. Meu irmãozinho? Falava. Mas falava que nascia da mãe mesmo? Falava. Porque tem, a maioria não falava. Não, eles falavam que era a segunda que trazia, ah. Quando eles eram pequenos, né? Ah, tá bom. Mas não falava como que era não, que acontecia era a coisa, assim, né? Tá certo. E a senhora lembra do que vocês brincavam quando criança, não? Ah, nós brincavamos assim, era de balanço, marra na árvore, né? É, boneca a gente ainda não tinha. Naquele tempo não tinha boneca. Não. Só fazia bonequinha de pano, sabe? Uhum. Costurava o pano, fazia as bonequinhas de pano. A mãe costurava? A minha mãe costurava, fazia as bonequinhas pra nós brincar de pano. Aham. Uhum.
costurava os panos, fazia bonequinho, brincava de sabugo, sabe? Fazia a perninha no sabugo para fazer a bonequinha. Fazer a bonequinha. Bonequinha. E a senhora lembra o primeiro serviço que a senhora fez para ajudar a mãe ou o pai, eu não sei? Os primeiros serviços que eu fiz quando eu fui criança, eu ajudava, eu era pequenininha, com 7 anos eu já tinha que fazer comida. Minha mãe fazia eu lá no fogão fazer comida, eu lavava sete roupa. Anos? 7 anos eu lavava roupa. Mas vocês lavavam onde roupa? No rio? Lavava roupa no rio. No rio? No rio. Batia numa tábua? Batia assim? Na pedra. Na pedra? Na pedra. Era assim. Era isso que a senhora fazia? Fazia. E o pai, a senhora chegou a ajudar, não? Ajudava. O meu pai cortava lenha para vender na cidade, uhum. para poder ganhar o dinheiro nesse tempo. E a minha mãe era costureira, costurava para ganhar. A cidade que a senhora fala qual São é? São Bento, sabe? Em São Bento. São Bento. Como que ele levava a lenha para São levava Bento? Levava no cargueiro. Cargueiro que falava. No cargueiro. Tá. Ele colocava a cangaia e o jacá e botava gancho as de... lenhas dentro do jacá e levava para vender. Ah, era dentro do jacá dentro a lenha? Jacá. Ah, não tinha aqueles ganchos não, de metal, não? Não. Mas que lenha que era? Não era eucalipto? Não, era lenha assim do mato mesmo, né? É. Eles cortavam lá. Mas será que eles escolhiam as lenhas melhor ou era qualquer coisa? Porque tem umas lenhas que discerne que é, que eu melhor, acho que né? eles escolhiam a lenha e cortavam, só né? Só não lembro, não né? lembro também, né? E as comidas que vocês comiam, Dona Maria, a senhora lembra? O café do manhã, o que que era? O almoço? Ah, o povo fazia bolo na panela, sabe? Assava na brasa. Na brasa, é. Colocava, amassava o bolo e colocava na panela, punha a tampa de brasa em cima, passava o bolo. Bolo de fubá? De fubá. De fubá, é. Era assim. É, mas assim, tomava o café com leite? Que tomava que era? Café, café com leite. Café de garapa? Não. Café de garapa, não. Não. Café com leite, é, sim. Café com leite. Adoçava com o que, Dona Maria? Adoçava com açúcar mascavo, que falava, né? Açúcar meio escurinho. Mas já chamava açúcar mascavo, não? Já chamava, já. Sim. É. Porque tem algum que chama de açucrão aquilo lá, açucrão, né? Açucrão. E naquele tempo era mascava. Mascava chamava. É. Eu lembro disso aí. As roupas suas, que jeito que era? Ah, era uns vestidinhos que minha mãe fazia, sabe? Porque ela era costureira, era né? Era costureira, então ela comprava os panos na loja e fazia os vestidinhos pra nós. Não fazia com pano de saco também? Não. Não? Não. Sapato vocês tinham, não? Tinha. Como é que falava? É uns tênis, né? Um sapatinho de pano que tinha. De pano? É. Alpargata, será que chamava? Eu acho que é, isso mesmo. É. É. Com sola que com tinha, sola. Daquele de corda assim, de é isso? É. É isso mesmo? Isso. Chinelinho de dedo. Chinelo de dedo. É. Vocês chegaram aí na escola? Eu cheguei na escola. É? Foi na escola. Foi até o quarto ano, não? Não. Não. Eu fui até o terceiro ano. Terceiro. Terceiro. A senhora aprendeu a ler e escrever, fazer conta? Aprendi um pouco, aprendi. É. É. Naquela época, Dona Maria, o que a senhora imaginava que ia ser a sua vida? Assim, a senhora tinha algum sonho? A senhora queria fazer alguma coisa? Sair da roça? Ah, eu pensava em sair da roça, mas não tinha jeito, né? Como é que a gente saía, né? Morava na roça, né? Mas a senhora queria sair? Eu queria, né? Mas por quê? A senhora achava que na cidade era melhor? Ah, na cidade era melhor, né? Era? Era. O que que tinha de cidade de bom que na roça não tinha, então? Ah, era uma diferente, né? Uma diferente como, assim? Porque nesse tempo, tinha até, eu lembro direitinho, eu morava lá no Poio Grande, e tinha umas irmãs de, era freira que falava, sei. De São Paulo. Uhum. E eles foram lá e eles queriam levar eu. Passei freira, sabe? Uhum. Chegou a falar pro meu pai, pra minha mãe, ó, eu vou levar ela pra estudar lá no convento, sabe? Mas eu queria ir, mas meu pai não deixou. Não deixou. Não deixou. E eu queria ir pro convento. Se a senhora tivesse virado freira, 14 pessoas nesse mundo não existiam. Não existia, né? Né? E eu queria ir nesse tempo, eu queria ir. A senhora queria. Eu queria. A senhora lembra que idade que a senhora tinha, não? Eu tinha, acho que tinha 12 anos. 12 anos. 12 anos esse tempo. Eu lembro as irmãs que foram lá na Pé do Baú, sabe? Sim. Foi visitar a Pé do Baú de São Paulo, sabe, gente? Então a senhora teria ido para São Paulo? Tinha ido para São Paulo, né? Uh-huh. Mas meu pai e minha mãe não deixou. Falaram, não, minha filha não vai. Não vai. Não vai. E eu queria ir, mas eles não deixaram, né? E nem... Aí eu fiquei mocinha, foi indo. Com 16 anos, com 17 anos eu casei. 17 anos? 17 anos. Mas a senhora escolheu com quem que a senhora casou, não? Não escolhi. Você foi... Ah, eu conhecia o meu marido, conhecia meio de longe, sabe? Aí
A gente queria sair da casa do pai naquele tempo, né? Iria casar, era mocinha então, nova. Então casar era pra sair da casa do pai? É, sair da casa do pai, né? Porque eu achava melhor, né? Ter a casa da gente, né? Uhum. Aí eu casei. Casei com 17 anos. Mas daí com 17 anos você já sabia cozinhar, costurar, já, tudo? Já sabia cozinhar, lavar roupa, bem lavadinho, né? Uhum. E toda a vida eu gosto das coisas bem feitas, sabe? Uhum. Roupa bem lavada, comida bem feita. Até agora eu gosto. E aí vocês foram morar nessa casa de pobre? Lá no Paiol Grande. No Paiol Grande mesmo. No Paiol Grande. Aí eu casei, aí meu marido fez uma outra casa no terreno do pai dele. Sim. Essa que é de pau a pique que a senhora falou, de barro, né? Aí fez a casa de barro lá e eu fui morar lá. Uhum. Aí passou, eu casei com 17 anos, 18, 19, com 19, com 20 anos. Acho que com 20 anos o Roberto nasceu. Ah, demorou um pouco, né? Demorou pro Roberto nascer. Mas depois encarreirou. Aí, eu tive o Roberto e a Célia. Passou um ano e meio pra Célia nascer, sabe? Uhum. Depois aí que eu vim morar pra cá, aqui, que foi a... Que foi encarreirando. Que nasceu a maior parte, né? Nasceu mais 12 aqui. Ô, dona Maria, então, a senhora pra ter o primeiro filho, que foi o Roberto, o seu marido foi lá buscar a parteira? Foi buscar a parteira. E a senhora não ficou com medo? Não. Não? Não. Mas não tinha assim, a sua sogra não tava... A senhora ficou sozinha em casa? Sozinha, de noite, sozinha. Aquele puta barrigão, olha, sozinha, e ele foi buscar a parteira. O pessoal costumava falar que não é que tá dando contração, começou a passar mal, né? Passar mal. É isso que fala, né? Mas a minha sogra, eu não tinha muito contato com ela, sabe? Então não veio ninguém ajudar a senhora? Não, minha sogra, minhas cunhadas, eles não sei... Eles não gostavam muito de mim, sabe? Sei. Então eles eram lá na casa deles, cada um no seu canto. Cada um no seu canto. Mas então, daí, como que a senhora fez o resguardo e a dieta? Foi uma vizinha minha que me ajudou. Ah, tá. Ela chamava Ana do Zé Olímpio. Sei. Essa mulher, pra mim, era a segunda mãe minha, sabe? Que legal. Muito boa. Ela morava perto da minha casa e ela que me ajudou. Então, quando eu passei mal, aí meu marido chamou ela, porque era perto da casa, chamou ela, ela foi ficar comigo até buscar a parteira. Até chamar a parteira. Até chamar a parteira. E aí, o que, que a senhora comeu na dieta? Era frango, porque o que tinha bastante na casa da gente era frango. Era frango, era né? Frango, era carne de frango fazia. Carne de frango. Isso. A senhora fez aquela coisa de ficar 7 dias no quarto? Fiquei, era. Sete dias sem, não podia aparecer visita, coisa? Não, nos 7 dias do neném, aí não podia aparecer ninguém. Ah, no sétimo dia? No sétimo dia. Aí a gente ficava 4 dias na cama. Tá certo. 4 dias a gente ficava na cama. Uhum. Não saía da cama. Saía só para ir assim, na cidade, essas coisas, mas era na cama. E a senhora tomou aquela bebidinha que faz com arruda, com pinga? Tomei. Tomava muito aquilo. A senhora já sabia de tudo que tinha que fazer ou a vizinha que eu sabia. A senhora já sabia? Sabia. Porque a senhora viu os outros irmãos seus, né? Eu vi os outros, eu sabia. Já sabia tudo que tinha que fazer. Sabia tudo o que ia acontecer. Mas peraí, a senhora teve 14 filhos. 14. Os 14 filhos, a senhora respeitou? Respeitei. O resguardo? Respeitei. E todos foi parto normal? Todos foi parto normal. Nossa, parabéns. De lá eu vim aqui pra Mariabela. É. Ali na Mariabela que foi que eu fui. Tinha o Roberto, a Célia, aí tive mais outro, chama Cláudio. Sim. Ele faleceu. Então, naquele tempo, ninguém fazia exame de ultrassom? Não, eu não fazia nem para Natal. Nem para Natal. A senhora nem Natal. Foi médico? Não. Nunca? Nunca. Não, fui nos derradeiros. Nos últimos fui. Porque aí já estava nesse costume de ir no médico, nos né? Nos últimos fui. E o que o médico falava para a senhora? Ah, eles falavam que tá tudo bem, né? Porque já teve vários, mais de 10, né? É, mas os outros não iam fazer para Natal. Então, nos últimos... Sabia que era mulher ou era homem a hora que acabava de nascer. Na hora que nascia, né? Na hora que nascia. Mas os últimos também foi em casa? Os dois últimos foram no hospital. No hospital. No hospital. Em São Bento? São Bento. Uhum. Foi a Vívia e o Ricardo, os dois derradeiros. E hoje como é que é a saúde sua, dona Maria? Ah, graças a Deus a minha saúde é boa. Em vista do que da idade minha, o que eu já passei na minha vida, eu estou bem, graças a Deus. Mas antigamente a senhora de certo tomava chá que a mãe fazia? Tomava. Vocês iam em benzedor, não?
Ia. Ia? Ia. Conta um pouquinho como que era. Eu ia muito, bezer meu sino, bezer dele. A senhora levou? Levava, né? Ficava doente, sim. Eu falava que era quebrante. Quebrante. Quebrante, eu tinha levado na bezedeira, né? O Roberto foi? O Roberto foi, é. Muitas vezes. Eu levei o Roberto na bezedeira. Uh-huh. Sarava. E a gente tinha tanta fé naquele tempo, uh-huh. Sarava. Ia na bezedeira, sarava. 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 Mas então, a senhora lembra o que a benzedeira fazia? Ela... Ah, eles faziam negócio de pôr arruda, brasa na chapa, no fogão, paia benta, né? Sei. E pegava aquele negócio e passava por cima daquela fumaça. Entendi. Era assim. Mas pra cada coisa tinha um ritual diferente, assim, não era? Tinha. Então, pra quebrante, quem mais que levava na benzedeira? A senhora lembra? Ah, às vezes tava com uma dor de barriga, ou levava na bezedeira. Ar, não tem o um negócio do ar? Tem o ar, o ar. Tirar o ar, né? Tirar o ar, isso. É, vento virado também? Espinhela caída? É. Tudo isso aí. Tudo isso aí. É. E, mas então, quando a senhora tava na benzedeira, ela falava alguma coisa? Ela fazia uma oração em voz alta ou não? Fazia. Não, em voz alta não. Fazia não. Em voz baixa, não. Em voz baixa, né? Voz baixa. Mas o que ela tinha na mão? Tinha um rosário, tinha um ramo de planta? Era a paia benta, né? Era a paia benta. Benta, é. A paia benta é aquela do Domingo de Ramos, né? É, que leva pra benzer. Então, e vocês? Vocês iam porque vocês eram de família católica antes? É, católica. Meu pai é católico, meus avôs todos eram católicos. Então vocês iam nas festas católicas também? Ia na festa, missa. Missa, vocês iam meu tudo. Meu pai não perdia um domingo de missa. Todos os domingos ele ia na missa. Tinha a festa de Santa Cruz aqui, não? Aqui. Em maio, no mês de maio. Lá no Rio Grande tinha. Festa tinha. Santa Cruz, festa São Sebastião. São Sebastião? É, São Sebastião. E aquela coisa da carpição, a senhora sabe o que é carpição? Sei. Conta o que a senhora viu da carpição. Carpição é carregar terra, né? Isso, carregar terra, fazer a... O povo fazia a promessa, né? Isso. E carregar a terra lá na Santa Cruz, né? Isso. Pra curar alguma... Pra curar alguma coisa, pedir, né? Alguma coisa, isso. Né? A senhora chegou a fazer? Não, essa não. A senhora ouviu falar disso aí? Eu ouvi falar, mas uh-huh. Eu não cheguei a fazer isso. Então, o Dona Maria, a senhora falou que depois que teve todos os filhos, que a senhora foi pra congregação. É, depois que eu tive todos, depois que meus filhos estavam tudo aqui, nessa casa aqui, que eu vim morar aqui. Porque lá eu fui, morei 28 anos na fazenda. Uhum. 28 anos lá. Tive os 14 filhos lá, e depois de lá, nós comprei uma casinha em Santana, porque eu tinha uma herancinha lá no Paio Grande da minha avó. Sei. Aí eu vendi e dei o dinheiro para meu marido e ele comprou uma casinha lá em Santana, uhum. Sapucaimirim. Aí de lá, nem vendi uma casa, e lá eu já comecei a ser crente. Mas como que aconteceu, né? Porque a senhora era católica, será que a senhora estava insatisfeita com alguma coisa ou não? Lá em Santana eu comecei a pedir para Deus, sabe? Eu morava lá e eu tinha 5 filhas moças já. Sim. E, então era uma casinha lá, até no loteamento lá. E chegava à noite, eles trabalhavam, tudo trabalhava. E chegava à noite, eu chegava em casa, tomava banho e eu queria sair para rua. E eu era meio exigente, sabe? Eu não queria ver minha cia para rua, assim, entendi. De tarde, andando, né? É. Então aí eu comecei a pedir para Deus, sabe? Eu saí de noite, olhava pro céu, pedia para Deus, falava, ai Senhor, tenha misericórdia da minha filha. Para proteger suas filhas. Proteger minha filha. Uhum. E falava assim, tira nós dessa casa, Senhor, um dia. Dá uma casa na roça, que eu queria ir embora pra roça. Ah, entendi. A senhora sabe que a cidade era um risco para as filhas. Um risco para minhas filhas. Ah, entendi. Então aí eu queria vir pra roça. Aí eu comecei a pedir para Deus, sabe? E foi mesmo, Deus abriu as portas para mim de uma noite pro dia. Uhum. Eu pedi para Deus, eu e o outro filho meu, Tadilio, ele mora aí em cima. Mas seu marido era vivo nessa época? Era vivo nessa época. Tá. Aí, de uma noite pro dia, o Lio foi e falou assim, mãe, lá na Ponte Nova tem um terreno lá, com uma casa, e o homem tá querendo vender. E é aqui, esse lugar? É, esse lugar aqui. É. A casa é a mesma. É a mesma casa. Só que meu marido reformou ela um pouco, uhum. O terreno é o mesmo. Aí eu comecei a pedir pra Deus e de uma noite pro dia um rapaz lá pegou e falou assim, ó, eu sei lá onde que é, vocês querem ir lá ver? Entramos tudo no carro dele e viemos aqui para ver. Chegamos pra comprar. Para comprar. Chegamos aqui, era um velhinho que morava na casa do pai do Tiago, né?
Aí falamos para ele, ele foi, falou assim, não, meu filho, vende essa casa. Vende a casa. Aí meu pai falou, então espera um pouco, espera eu vender a casa em Santana, porque pra, sem vender de Santana, nós ter não dinheiro, tinha, né? Nós não tínhamos dinheiro para comprar aqui, como nem ia comprar aqui. Uhum. Aí achou um comprador lá em Piranguinho. Achou o comprador pra lá. Para sua casa? É, para minha casa. Em prazo de 3 dias. Achou o comprador lá, vendi uma casa lá. Foi, meu marido foi para São José, chegou lá, fez o negócio da casa aqui. Comprou a casa aqui. E você ainda sobrou nesse tempo, deu para vender uma casa. Casa simples, né? É. Lá em Santana. É porque na cidade valia mais, né? Será que é isso? Não sei. Vendeu a casa lá, deu para comprar aqui, o terreno aqui. E ainda sobrou 200 conto naquele tempo. Deu até para passar a escritura da casa. Olha só. Aí eu fiquei contente, sabe? É. O dia que foi para me trazer as filhas minhas aqui, eles vieram chorando, porque eles não queriam sair da cidade. Ah, sim. As cinco filhas estavam gostando muito da cidade. A cidade para eles era uma maravilha, né? Que ele chegava à noite, queria sair. É, podia sair e tal. Em lugar que não podia ir, eles iam, né? Aqui eles entraram, aí elas entraram na sua linha, né? Entraram na minha linha. É. Aí viemos aqui, chegamos aqui, comecei a reformar a casa e fiquemos aqui. Tá certo. Aí, mas a senhora não explicou para mim o que que fez a senhora passar para ser da congregação, para ser virar evangélica. Então, aí eu vim, passei para cá, cheguei aqui, fiquei aqui. Aí passou uns tempos, eu ia sempre na missa aqui nessa igreja católica. Sei. Mas parece que eu não tava mais sentindo, e o meu filho já era crente. Esse aí. Ah, o seu filho foi primeiro. Foi ele que foi primeiro. Ah, tá. Eu entendi que a senhora que tinha levado não, todo mundo. Não, foi ele que foi primeiro. Aí eu senti que parece que ali tá tudo errado. Uhum. Aí um dia ele veio aqui, a filha minha de São José veio também, e aí a filha minha queria levar eu numa festa em São Bento. Ela tinha festa de... acho que era de Nossa Senhora do Remédio. E ele veio aqui e falou para mim assim, fez um convite para mim. Mãe, você quer ir conhecer a congregação? Aí eu fiquei perdido no meio dos dois, da né? filha e do filho, né? Uhum. Aí chegou os dois aqui, mas aí o que eu fiz? Eu falei, ah, Senhor, tem misericórdia de mim. Entrei no meu quarto, dormi o meu joelho na beira da cama e pedi para Deus. Falei, Senhor, o Senhor me leve aonde for o caminho certo, o Senhor leve eu. Aonde for para mim ficar, o Senhor leve eu. Uhum. Aí eu voltei para trás, o Roberto ali no carro, junto com a Dinar. Aí eu fui e falei que, olha, deu um jeito no meu coração, sabe? Vai para a congregação. Uhum. Aí eu falei pro Roberto, espera aí, Roberto, que eu vou. Yes, aí troquei roupa, até não tinha, eu andava de calça comprida, sabe? Ah, naquela época você andava de calça. E lá não pode, né? Lá não pode. Aí eu peguei e falei, Roberto, espera aí. Aí fui lá, eu tinha uma sainha, pus a sainha. E peguei, entrei no carro junto com ele e fui. Mas tem a coisa do véu também, não tem? Tem, mas nesse tempo não podia, porque eu não era batizada, né? Ah, então só usa véu as que são batizadas. Aí eu fui. Fui com ele, cheguei lá, nossa, pra mim foi assim, foi na mesma hora. Foi na mesma hora, foi uma emoção, foi a coisa mais feliz, o dia mais feliz da minha vida foi o dia que eu entrei na congregação. Uhum. Aí lá eu fiquei, vim embora, mas eu ia, ficava assim com um pé num lugar e um pé no outro. Uhum. Não afirmava, sabe? Não afirmava. Mesmo a senhora tendo ficado muito feliz, a senhora ainda ficou mas dividida. Mas eu fiquei dividida, não sabia se eu ia na congregação ou se eu ia na católica, né? Uhum. Mas aí foi indo até que um dia eu fui na igreja e Deus falou comigo na palavra. Você uhum. tá igual uma cana, você não para, tá balanceando um lado pro outro. Eu senti no meu coração que tava falando comigo. Falei, uhum. não, eu vou firmar na congregação e vou batizar e vou ser firme e fiel até o fim da minha vida. Aí eu batizei e pronto, desde esse dia eu fiquei na congregação. Aí foi meu filho, o outro filho meu foi também. Aí foi atraindo aí foi, os outros. Foi mais um. A filha minha também, lá de Santana também, começou a ir comigo, porque eu não forcei nem o filho para ir comigo. Nunca forcei. Falei, olha, vocês querem conhecer a congregação, vocês vão. E ia comigo, chegava lá, gostava. Eles foram por eles mesmos, por né? eles mesmos, é. Isso que eu ia perguntar agora, dona Maria, e os seus filhos? É, a senhora criou seus filhos, a senhora tirou suas filhas da cidade, né? Tirei minha filha da cidade. A senhora acha que eles foram bem educados? Foi bem educado. Foram? Bem casada, graças a Deus, casou todas as 8 filhas, 8 filhas e mulher. As 8 filhas e mulher 8 casou? 8 filhas e mulher, todo casou bem, todo tem sua casa, graças a Deus. É 8 mulheres e 6 homens? E 6 homens. E 6 homens. 6 homens. Então, eles ficaram tudo na roça ou foram pra cidade algum?
Ah, depois que casou foi pra cidade, né? Tem duas na cidade, em São José. Tem uma. As mulheres foram todas pra cidade? Foi. Tem uma em Campos de Jordão. É. Só que tem aqui na roça é duas aqui na Ponte Nova. Sei. É uma, a Célia, que é a mais velha, e a Selmon, que tem casa de ração aqui. Uhum. Filha minha também. E duas na, em Santana. E os homens? E os homens? Ficaram. O Roberto ficou na roça? Ficou na roça, o Roberto. E os outros? Os outros ficou também na roça, porque o César tá aqui na roça comigo. Então os homens ficaram mais na roça que as mulheres. Na roça, é. Por que será que as mulheres fugiram da roça? Ah, porque casaram com o homem da cidade, né? Então, mas elas já escolheram o homem da cidade. Já escolheram. De certo, elas não queriam ficar na roça, não, né? Pra já cair fora mesmo, cair né? fora, né? É. E a senhora chegou a morar na cidade só naquela época? Só naquela da época. Santana. É, só em Santana. Só em Santana. Tá certo. E a senhora, hoje, por exemplo, a senhora acha que está melhor ou está pior que antigamente? Ah, está melhor, né? Como que está melhor? Em que sentido a senhora fala? Ah, eu acho que está melhor, né? Porque as coisas estão mais fácil hoje, né? Tá. Está mais fácil, né? Mas a gente sente saudade daquele tempo. Eu sinto saudade quando eu tinha meus filhos lá na roça, lá no Maria Bela. Saudade do quê? Saudade da criançada brincando, era aquele bastante criança, tudo pequenininho, que era um ano e meio. Uhum. Era um pertinho do outro. É, eu fazia almoço, levava meu marido lá na roça, que ele arava terra, sabe? Uhum. Que ele trabalhava na fazenda. Então ele roçava pasto, arava terra. Então eu tinha que levar almoço. Aí a criançada ia tudo comigo. Ia chegava tudo lá, junto. Eles levavam uma latinha para chegar embaixo dos pinheiros, catapinhão. Catapinhão. Catapinhão e colocava os pinhão dentro do saco, criançada. Uhum. Então a gente tem saudade, né? Tem muita saudade desse tempo, nossa. Que é saudade? Fale. Meu marido matava porco, e eu tinha que lidar com o porco, pôr a gordura na lata, pôr carne na lata, todas essas coisas eu fazia. Eu ajudava ele no mangueiro a tirar leite no começo. Ah, você ajudava ele? Ajudava, o Roberto era pequenininho, e a série. Eu colocava ele debaixo do latão, pra vaca não bater, e eu entrava pra tocar a vaca pra ele, pra amarrar a vaca pra ele, pra tirar o leite, pra gente ganhar mais, né? Sim. Todas essas coisas eu fiz. Então, mas aí o leite não era seus, né? Não, vendia o leite. Era vendido, né? Trazia aqui no Certo Gato. Mas vocês conseguiam plantar alguma coisinha pra vocês? Plantava, né? Plantava milho, feijão, abroba. Mas tudo na enxada? Tudo na enxada, né? Mas fazia lavoura pra poder se viver, né? Mas aí chegava a vender alguma coisa que vocês plantavam? Vendia feijão. Eu cheguei a banar feijão grávida, 20 sacos de feijão, sozinha, na roça. 20 sacos de feijão? 20 sacos de feijão. Eu saía cedinho com a peneira. Subia o alto pasto, ia lá onde ele estava batendo feijão, ele arrumava bastante gente para bater. Grávida. E ficava ali o dia inteiro batendo feijão. Ele batendo feijão e eu banando. Eu banando, até a tarde. Quando chegava 5 horas, estava sacaiado o feijão, tudo banadinho. Mas quem que batia o feijão? Assim? Ele arrumava camarada, né? Camarada para bater, a senhora só ficava banando. Eu só banando e pôr no saco. Era assim. E eu era feliz. Chegava tarde e tudo com a criançada, sabe? Todo chuva de terra, barro, mas a gente era feliz, né? Lavava roupa, eu tinha lá, eu morava numa casinha até pequena lá na fazenda, e tinha dia que não tinha água na bica. E eu lavava roupa, eu gostava de lavar roupa na cachoeira. Tinha uma cachoeirinha para baixo, tinha pedra. Eu pegava a bacia, punha a roupa na bacia, punha na cabeça, ia lá na pedra, lá bater a roupa na pedra, para lavar a roupa da criançada. Enchia os varal, tudo de roupa. Porque eu gostava de roupa bem lavadinha, né? Bem lavada. Bem lavada. A senhora conhece aquela planta anil? Conheço. Vocês usava para tingir? Eu usava mais, sabe, era mate de mango, guanchuma, para ferver na lata para limpar as calças deles encardidas. Então fervia mate de mango com guanchuma? Guanchuma, para limpar. Ajuda a tirar a sujeira? Ajuda a tirar a sujeira. O mais encardido? O mais encardido, essas cartas encardidas que eles trabalham na roça. Sei, sei. Tudo eu fazia isso aí. Mas então, dona Maria, como que fazia, por exemplo, suja um dia a roupa? Só não lavava para ele sujar não, de novo? Não, não. Ficava sujo uma semana? Ficava sujo uma semana e eu jogava lá no tanque. Aquela calça dura de, dura, de terra, né? É, terra. Ai, ai. Ai, era divertido naquele tempo, né? Criançada, é. Muito divertido, nossa. Então, a senhora teve os 14 filhos, vingou todos? Vingou todos, graças a Deus. Porque não é muito comum, né? Não. Geralmente quando tem não. muitos filhos, não salva eu todos. Eu não tive filho fora de tempo, todo nasceu de tempo certo, todo com saúde, graças a Deus. A senhora tomava algum cuidado especial, assim, na alimentação?
Porque a senhora trabalhava grávida. Trabalhava, quando eu falo para a filha minha, olha, gravidez não é doença. Não é doença, pessoal. Eu trabalhei, né? Sim. Só que eu trabalhar na roça, assim, a única coisa que eu fazia com meu marido era banar feijão na roça. Porque ele não gostava que eu trabalhasse fora, sabe, assim. Trabalhar fora, assim, de empregada. Ah, pros outros, né? É, pros outros. Ele não gostava, falava, não, você vai cuidar dos nossos filhos. Graças a Deus, então, ele cuidou muito, o meu marido cuidou muito bem dos meus filhos, sabe? Nunca deixou faltar nada pros meus filhos. Cuidava muito bem deles. Tinha fartura na minha casa. E a senhora brincava com eles, não? Brincava. Brincava do quê? Chegava à tarde, eles gostavam de... Eu ia varrer o terreiro, porque eu gostava do terreiro bem varredinho. Eu cortava vassoura de mato, amarrava. Ia varrer o terreiro e eles ficavam brincando. Ficavam brincando. Ali eles brincando de gata cega, ou de pegador em roda da fogueira, fazia fogo, né? Fazia fogo. Era assim. Mas não tinha parente e outras crianças perto? Não. Brincava entre eles só? Só entre eles, porque ele era bastante criança, né? Já era bastante. Era não bastante. Vinha vizinho, assim, nada? Não vinha. Não? Não. Era muito divertido. É igual em casa, eu brincava com meus irmãos também. É, o meu filho também, um brincava com o outro, né? Era assim. Que legal. Olha só. É, porque a senhora acompanhou a vida dos seus filhos, né? Acompanhei a vida, né? Acompanhei. Todos eles? Todos eles. Todos eles? Todos eles. E aí, eles estudaram? Estudaram, todos eles estudaram. Mas algum se formou em faculdade? Porque não quiseram estudar, né? Eles não quiseram? Eles que não quiseram. Uhum. Mas que quando nós íamos morar aqui mesmo, eu tinha o Ricardo, ele fez até a oitava série. Sim. Mas depois não quis mais. Então, se eles quisessem ter estudado, vocês dariam força? Dava força, continuar, né? É. Eles preferiram não? Não. Mas o que a senhora acha disso? A senhora acha que foi bom, que eles podiam estudar? Ah, eles não queriam, né, fazer o quê, né? Então, e era longe também para estudar, né? Não era tinha longe. Condição, porque para estudar, para fazer um estudo melhor, tinha que vir em Santana e não tinha carro para vir, né? Tá certo. E nós morava longe, né? Eu posso fechar essa porta por causa da máquina? Pode. Pode ser? Pode. Tô fazendo um barulhinho, não sei se vai... Não, não precisa desligar, não. Ô, Ruth! Não, mas não precisa desligar, não. Sabe por quê? Eu fechei a porta só pra não fazer barulho. Não, mas não precisava, não, Dona Maria. Obrigado. Imagina, filho. Tá bom. Bom, onde é que nós estávamos? Cuidando dos filhos, né? É. Então. Eles iam na escola ali no Rio Preto. Eles iam tudo na escola. Vinha o Roberto, a Célio, o Lio, a Selma. Parece que ele falou que andava 3, 4 quilômetros pra escola, era. Né? Era. E eles vinham. Então, eu usava a bolsa deles de carregar caderno na escola, porque era bastante criança, meu marido, pra comprar bolsa pra todo mundo. Então, eles colocavam no saquinho de arroz. Saquinho de arroz. Os cadernos lá, as coisas, no saquinho de arroz, e vinha pra escola. A escola dava comida pra eles? Dava. Dava. Dava comida. Aham. Uhum. Ô, Dona Maria, a senhora... Com certeza não tinha luz quando era só criança. Não, não tinha. A senhora lembra quando chegou a luz, não? Eu lembro. Como é que foi? A primeira coisa, meu marido comprou um lampião. Uhum. Nossa, foi a maior felicidade dos meus filhos. Sabe? Mas lampião a gás. É a gás, porque é a lamparina que falava, né? E a escurinha, a lamparina, escurinha, né? A lamparina, tinha pouco corozinho ali, ia acender a luzinha, né? O gás se ilumina branco, né? Aí quando o meu marido comprou o lampião, nossa, a criançada ficar naquela felicidade, de clarear bem a casa, né? Uhum. Aí... Bom, aí passou uns tempos, puseram a luz. Aí quando pôr a luz, nossa, foi a melhor felicidade pra eles, né? E aí, botou rádio, botou televisão? Comprei, né? O meu marido comprou um rádio, então ficava tudo lá assistindo o rádio. Comprei uma televisão também e passa essa televisão. O gosto foi meus filhos, né? É. Que aí pôr a televisão, mas tinha que ter antena. E a antena tinha que ficar lá no arto do pasto, a antena. Então pra eles ir... Acertar as imagens, ficava lá. Um subia lá em cima e ficava virando, o outro lá embaixo gritando, vira antena aqui, vira antena lá. Até aparecer as imagens, né? Aparecer alguma coisa. Esse carro, teve dia, quando no começo, teve dia de ficar até 2 horas da manhã. Os vizinhos, sabe? Os vizinhos também não tinha televisão. Então os vizinhos iam tudo lá também. Ia lá assistir. Assistir televisão, ficava lá. Gente do céu. Era assim. E a senhora não achava ruim? Não. Não? Eu até gostava, né, deles. A senhora gostava? Gostava. E o que assistia? A senhora lembra os programas que eles assistiam? Ah, eu não lembro, sabe? Não lembro o que era? Não lembro. Não lembro. E hoje, a senhora assiste televisão? Ah, é muito pouco assistir, sabe? Eu gosto de assistir muito jornal, essas coisas. Jornal? É, o jornal eu assisto, mas novela mesmo... Qualquer jornal a senhora assiste, não?
Qualquer um que estiver passando ou se ela vai no canal certo? Ah, tem um canal lá que eu assisto, mas é muito difícil assistir televisão. Ah, mas que canal que é essa? Sabe? É Record, não? Acho que é Record. É Record. É. Então a senhora não é muito de ver televisão? Não, eu não sou muito. Eu gosto muito da novela de Deus dos Dez Mandamentos. Sabe? Ah, eu gosto de assistir essa. Então é na Record mesmo. Eu acho que é na Record, eu gosto de assistir aquela novela. Aham. E o que, que a senhora faz no dia? Que hora que a senhora acorda? O que, que a senhora faz? Ah, eu 8 horas, eu tô de pé aqui todo dia. 8? 8 horas eu tô... Nossa, eu pensei que a senhora ia falar 5 horas. Não, 8 horas eu levanto. 8 horas? É, tarde, né? Não, mas antigamente não levantava mais não, cedo. Não, antigamente eu levantava 4 horas da manhã. Antes do sol, né, pra fazer comida. Fazer comida pro meu marido, né? É. Como que era o nome dele? Joaquim. Seu Joaquim, né? É. Ele é o nome dele, mesmo era Quinzinho. Quinzinho. E depois, aí, que nem foi morar lá na fazenda do meu primo, ele ficou por nome Joaquim Targino. Ficou Targino porque era do patrão dele, era Targino, né? O patrão era Targino, ficou por Joaquim Targino. Uhum. Mas foi um homem muito bom, sabe? Um marido muito bom. Muito trabalhador, não deixava faltar nada na casa. Mas ele conversava com os filhos, não? Conversava. Ele era daqueles... Homem firmão, sabe? Sei. As coisas tinham que ser tudo certo. Mas ele conversava ou ele mandava? Como que era? Ah, ele conversava, ele mandava, né? É, ele era bem nervosão, ele, né? Sei. Aí eu... Teve que bater nos filhos alguma vez, não? Ah, teve de bater nos filhos. Quando os filhos eram pequenos, ele batia. É? Batia. Com o quê? Com vara ou com reio? Com que vara, era? Reio, tivesse na mão, ele batia. Tivesse... Porque ele queria as coisas certas, sabe? Sei. Ele era... A senhora não, pelo jeito... Eu não era de bater. Não. Não. Eu conversava com eles, né? Conversava, né? Conversava com eles. Uhum. E a senhora não ficava com dó dos filhos? Eu ficava com dó, mas eu não podia falar nada. Se eu falasse, acho que eu apanhava também. Era assim. Nossa, não posso nem rir agora, porque é uma coisa... É, não. Hoje em dia, né? Não, meu marido era assim. Se ele batesse num fio aí, pronto. Eu falava pra você, eu tinha que sair. A senhora tinha que sair pra... Ela acontecia de dó. Mas eu tinha que ficar. A senhora chorava. É, chorava de dó, porque ele era daqueles um que se eu falasse, aí eu que ia. E a senhora conversava com os filhos depois? Conversava. Pra consolar eles, né? Nós tinha, quando eu morava lá, né, tinha uma charrete. Não tinha bagageira. Então tinha festa de Semana Santa, porque eu era católica naquele tempo, né? Uhum. Então eu ia, pegava a criançadinha, punha tudo na bagageira e nós íamos na festa com a criançadinha. Teve tempo de eu levar 5 crianças pequenas, um novinho. A senhora sozinha, a senhora que estava... Eu e meu marido na charrete. Ah, ele ia também. Ele ia na charrete. Uhum. Então eu levava. E tinha uma mais velha minha, ela queria ir junto. E ela não dava para ir na charrete. Uhum. E ela fazia birra. Ah, ele pegava ela e já batia. Batia, né? Nossa. Ela falava, você vai ficar aí. Eu ia com o coração doendo para a festa, né? Eu imagino, né? É. Roberto. Vamos terminar a entrevista com sua mãe aqui? É, você apanhou muita vez com seu pai, né? É, ela tá contando. Senta aí. Mas por que você apanhou, Roberto? O primeiro sempre... Eu apanhei porque eu fazia arte. Ele fazia arte. Então foi merecido. Eu era muito arteiro quando era pequeno. Aqui lá também foi apanhado. Ah, tem outro também? O Liu. Quer aparecer também, Liu? Você é irmão também? Eu não podia falar nada. Você é mais novo, né? Hã? Eu não podia falar nada, né? A do meio? É. Prazer. Sua mãe tá contando as artes que você... As artes não, porque ela falou que ela ficava com dó. Eu ficava com dó. Que o pai batia. Sabe o que eu fiz uma vez? Ai, conta aí, vai. Sabe o que eu fiz uma vez que ela queria bater em mim? O Nil tá aqui, ele conta também. É, tinha um irmão meu que morreu de acidente de moto ali na perna Pamonha. Sei. Cláudio. Uhum. E lá tinha um burro. Um burrinho. E eu peguei e falei, seu Cláudio, eu vou lá, eu vou pegar o burrinho. Eu vou montar a cavalo dele, e a hora que eu vim, o papai matava boi, e quando ele matava boi lá, né, tirava o couro e saqueava o couro, deixava o couro, né. E aquele couro ficou lá, aquele couro lá, no galinheiro, perto do galinheiro. Uhum. A hora que eu montar a cavalo, que eu vim com o couro, você pega e leva o couro debaixo do burro, assustar o burro. Nossa. Marvadeza. É. Eu fui lá, carcei a bota, né, carcei a esporta. O freio no burro e vim. O burrinho teve clareinha, minha mola. Né? E quando chega eu perto do galinheiro, o Claudio levanta o couro. Quando ele levantou com o couro, o burro só deu uma rapada comigo assim e soltou lá dentro d'água. E eu comecei a chorar. Comecei a chorar. Ah, papai, na hora. O que aconteceu? Pera aí, vocês dois já. Vou... Aí os dois apanham, não quer nem saber. Vou meter o couro vocês dois. Ele nem pergunta o que aconteceu. Não, aí perna quentinha, corremos dele. Ah, vocês corriam? Corremos. Mas adiantava correr?
Corria, ele acalmava depois, não? Hã? Ele acalmava depois? Depois acalmava. Ah, então por isso vocês corriam. Nós corria, não pegava nós e depois ele acalmava, nós voltava, né? É. A mãe capeava nós. Mas nós fizemos muita arte. Fizemos arte. Eles gostavam de brincar, tinha um morro pra cima, assim. E eles pegavam um couro e eles sentavam no couro. Pra escorregar no couro. Com a criançada, sabe? É. Chegava lá em cima, eles soltavam o couro e descia lá embaixo. Caía tudo lá, virando. Era divertido, né? Ô Roberto, você tá contando essa história do couro. E assombração, vocês viram alguma coisa, alguma vez? Ah, eu via. Opa, lá. Ah, então vamos lá, vamos lá. Ó. Vem pra cá. Vai, senta você aqui, eu fico de pé aqui. Não. Aí fica aí. Nós levantava de madrugada. Ah. E o papai falava assim pra nós, assim, olha lá, tá chegando caminhão de boi lá. E eu não ia... Tinha que ajudar a descarregar? Não, tinha que ajudar a descarregar, não. Chegava na porteira lá, via o barulho de caminhão de boi, tava chovendo. Ia lá, não tinha nada. E o outro dia não tinha nem rastro de carro de boi lá. Ah, não tinha nem rastro. Não tinha. E tinha bastante também de tocha de fogo. Sei. E ia acompanhar a tocha de fogo, mas nunca alcançava a tocha de fogo. Isso aí eu vi também. Mas isso todo mundo via? Todo mundo via. Esse negócio da tocha de fogo tem a ver com a mãe do ouro, não? Ah, não sei. O Saci também tinha lá. É? É. Mas o Saci, como é que você sabia que ele estava lá? O pai falava que ele subiava no ouvido dele. É. Mas não tinha o negócio de amarrar a crina do cavalo? Dar nó? Ah, mas aquela é morcego. Morcego que embaralha a crina do cavalo? Aquela é morcego. Ah. Aquela é morcego. Essa é a primeira vez que eu estou escutando isso. É, morcego. Porque sempre tinha o sangue junto. É isso, o morcego, ele sobe no cavalo, ele fica ali no cavalo e vai trançando. Ah, eu não sabia não, olha só, interessante. O Roberto, você estava falando de Saci também? Quem que não, viu? A mãe conta do... Meu marido, ele foi fazer compra lá no Dito Pinheiros, né? Sim. Quando ele chegou tarde à noite, ele chegou, amarrou o burro lá, e disse que desde a hora que saiu lá, o Saci veio acompanhando ele, subiando o vidro dele. Subiando. Quando ele chegou, ele deixou até o burro amarrado no mangueiro e entrou pra dentro. Entrou rapidinho. Jogou a compra lá. Quando ele fechou a porta, o Saci deu uma mão subindo no vidro dele. Então, ficou surdo aquela vez. Ficou surdo. Ah, ele ficou surdo até? Ficou, e contava pra nós que ficou surdo. Nossa, eu tô surdo. De tanto o Saci subiar no ouvido dele. E tinha umas pedras também, lá no ar do pasto da minha casa, adivinha as pedras. E tinha, adivinha fogo de noite. Sim. Fogo batendo assim um no outro. É, ele tava falando do fogo. Isso aí eu via muitas vezes, o fogo batendo. Achava que era ouro. Achava que era ouro. O ouro tá lá naquela pedra. É, então, isso que eu pensei, a mãe do ouro, né? Diz que é isso mesmo o nome que falava? Isso aí eu via muitas vezes, fogo. Sair da pedra e subir pra cima, assim. Agora eu acho que assombração também. Tem assombração também aqui, que é a imaginação da pessoa. Uhum. Às vezes não é assombração. É porque ela... uma vez, quando eu morava lá, eu ficava lá na outra fazenda do Dito Mariano, em cima. E sempre ele tinha um jipe que ele ia lá em Santo Antônio, né? Na missa, né? E não é molecada, nem ia junto. E um dia eu fui lá. Daí o Donizete aqui, meu cunhado, pegou e falou assim, vamos junto, vamos. Daí você fica pousando aqui, assim, não vou ficar pousando, se ficar pousando aqui, o papai vai achar ruim comigo, tem que tirar leite amanhã. Era uma meia-noite, eu desci. E lá pra cima, onde eu morava, tinha uma vorta, chamava Vorta do Bugre. Uhum. E até eu falar que lá, que tinha uma mulher lá, uma velha que saía lá no meio da curva, né mãe? É. Saía no meio da curva, se assustava, era uma assombração, né? Eu falei, e agora eu vou embora, agora como é que eu faço? Meia-noite sozinho. E eu vou passar na Vorta do Bugre lá. Aí, Chico, desci. Mas com aquele medo. Desci meio correndo. E quando chegou bem no meio da curva, eu dei em cima de um monte de bezerro, tava deitado. E ia fazer assombração. E o bezerro saiu correndo. E o cabelo me arrepiou. E eu desci correndo. Cheguei lá em casa, bati na porta, gritando que era assombração. Não era nada, e os bezerros. Mas você não chegou a ver a mulher, né? Não, não vi. Não. Eu vi os bezerros. Mas eu fiquei tão assombrado por causa. Eu entendi, E os bezerros estavam lá deitados lá. Aí você confirmou que às vezes é da nossa imaginação. É, da nossa imaginação, né? Tá certo, é. É isso aí. É, mas lá na fazenda, lá foi bem, não? É porque lá era a fazenda do. Lá o tempo antigo. É da Marabela, lá. Menos escravos. Ah, mas ainda tem construção antiga lá? Tem um não. Pedacinho do muro. Mas é ruína só de muro, né? É ruína. É da Maria Bela. É da Maria Bela, diferente.
Maria Bela é o nome da pessoa? Da pessoa, do tempo dos escravos. Sei. Porque quando eu fui morar lá, que eu tô contando pro senhor, que eu tinha o Roberto Cassiano pequenininho, eu fui morar lá, cheguei a ver a casa dos escravos. Né? Ah, é? A senhora chegou a ver? Cheguei a ver o começo das casas dos escravos. Que jeito a que igreja, era? Era de pedra? Era de pedra grande. A fundação? Muros, a fundação, os muros grandes, pedra. Tinha uma igrejinha pra cima, tinha umas cruzes no pasto. Onde Mas não era. Morava ninguém onde que era o alojamento dos escravos, não? Não. Não, já não morava, estava abandonado. Lá o terreno, lá era meio abandonado, né? Uhum. Era muito cheio de mato, que o meu marido que entrou e fez limpeza no pasto, sabe? Uhum. Hoje tá tudo bonito lá, limpo. Tem a casa que eu morei, do mesmo jeito o paiol que meu marido fez, tem lá ainda. Uhum. Tá lá o paiol. Tá na mão de quem esse lugar hoje? Tá na mão de uma parente minha, sabe? Ah, é? É. A mulher funciona do... a fazenda? Funciona. Tem pousada, é? Tem tudo lá. Ah, tem pousada hoje? Tem pousada lá. Tá certo. Legal. É muito bonito lá. Se ela tiver interesse em mostrar pra aparecer no vídeo... Ah, com certeza. Ela vai com querer? Com certeza. É? Então, se vocês... Mas com certeza eu tenho que ir junto com ela lá pra me mostrar. Ah, tudo, eu quero que a senhora vá, sim. Tudo aonde eu morei, onde o que eu fiz lá na casa. Lá é mais fácil de eu contar a história, sabe? Muito lá é mais fácil. Ótima ideia, então. A senhora tem que ir junto. Lá é mais fácil de eu contar a história. Porque aqui eu já... aqui a gente tem que lembrar, né? Quando vê as coisas é mais fácil, né? Lá eu lembro tudo que eu fiz, o que meus filhos fizeram lá naquele lugar. Uhum. Pra onde eu andei. Eu conheço o pasto lá, é bastante de terra, né? Eu conheço de canto a canto terra, sabe? Porque eu andava, eu ia levar comida pro meu marido na roça. Então eu ficava andando. Meu marido era terra. E eu ia para um lugar, ele arava até um outro lugar, ia roçar pasto, levar camarada do meu patrão. Tá, mas a senhora levava comida e voltava para casa? Voltava para casa. Ah, tá. É o seu nome? Liu. Liu. Ô, Liu, a sua mãe tava falando que vocês conviveram muito com ela, né? Eu acho que isso faz muita diferença. Espera passar esse helicóptero aí, né? Que é do exército. Eu acho que eles ficam fazendo exercício, né? Mas eu vou perguntar, eu tô perguntando pro Liu, vou perguntar pra você também, viu, Roberto? A sua mãe falou que ela convivia muito com vocês, né? E eu acho que isso faz diferença na educação dos filhos. Com certeza. Né? E aí eu queria saber de você, o que você achou da educação que você teve? Muito boa. E de como que tá as coisas hoje, que tá bem diferente. Você tem filho, não? Não tem. Não tem. E aí, o que você acha daquele tempo, do tempo de hoje? Aquele tempo era totalmente diferente de agora, né? Você ficou na roça? Eu fiquei na roça. E uma vez eu tinha 8 anos de idade que eu fui pra escola e sempre nem gostava de boiar de carro, tudo. E me passei na beira de uma estrada lá, e tinha um homem lá, ele chamava Luiz Demetrio. Uhum. E ele tinha umas canguinhas na beira da estrada lá, mas era dele. E eu vai, pego uma canguinha daquela e leva embora pra mim. Mas por que era canguinha? Pra mansabizeiro. Pra mansabizeiro, tá. E leva embora pra mim. Eu cheguei em casa, falei pro meu pai assim, pai, olha que belezinha que eu achei, mas não achei nada, né? Mas inocente, né? Inocente. Meu pai falou, nossa, que beleza. Não falou nada. Mas já sabia que... Já sabia que era errado. É. Outro dia cedo, eu levantei cedo, fui pro mangueiro tirar leite. Depois que me acabei de tirar leite, ele pegou e falou assim, Liu, você pega aquela canga que você pegou lá e você põe no mesmo lugar que você tava e me deu uma costa de corno em mim. Então, isso aí foi bom pra mim, não foi? É, você que tá falando. É, né? Você aprendeu, né? Aprendi pra mim, né? Lição, né? Mas eu tô pensando assim, porque a sua mãe parece que ela... convivia muito com vocês, convivia. Né? E até como hoje, eu acho que vocês estão tudo em roda da mãe ainda, né? Em roda da mãe. É. E isso que eu penso, assim, que hoje os pais não podem ficar com os filhos, porque os pais saem para trabalhar longe e ficam os filhos sozinhos em casa. É verdade. É isso que eu tô. Agora eu quero saber do seu, Roberto. Eu tô achando engraçado que o Roberto, ao mesmo tempo que ele é bem caipira, ele é bem conectado, né? Ele já é daquele tipo assim que tá conversando e pega no celular, né? Ficou até vermelho. O que você acha da educação que você teve, Roberto? Eu também, eu acho que foi muito boa a educação, né? Foi porque bom. Aprendimos, né? É. Aprendimos a conviver, né? Porque
Se a pessoa não educa um filho, ele vai aprontar. Quando ficar moço, ficar homem, vai aprontar, né? E não, eu já aprendi muita educação. Vocês pedem a bênção ainda ou não? Pede. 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 E os filhos seus, como que é? Não, os meus não. Os meus já foi criado já foi diferente. Outro sistema. Né? É. Porque eu mesmo, quando eu saía, a mãe tá aqui, quando eu saía, eu falava, mãe, tal hora eu volto, eu voltava. Eu voltava mesmo. Uhum. Eu ficava até... Se eu sair e voltar, fazer eu voltar 8 horas da noite, 8 horas eu tava lá em casa. Uhum. Nunca ficava até fora de hora de casa, não. Porque ele, se demorasse pra chegar, ele ia atrás. Ele ia atrás. Ele ia. O seu Joaquim. O papai. Seu Joaquim. Ele ia atrás. Ia atrás e ainda batia na pessoa. Ah. Falava, não, eu falei pra você chegar tarde hora na minha casa, você não chegar. Mas ele esperava voltar pra casa, né? Voltar pra casa. Não batia na frente dos não, outros. Não, não. Na escola, né? Ia na escola. E eu e a Célia, e tinha lá uns moleques que iam junto também, os meninos, né? E chegava meio dia, era a hora de chegar em casa pra levar o café pra roça. Certo. Pra ele. Aí a Célia chegou, e eu não cheguei, eu fiquei nadando no rio com as crianças, com os moleques. A Célia chegou, eu falei, o papai falou assim, cadê o Roberto? Sabe, Roberto ficou nadando lá no rio, lá. Ele montou o cavalo no burro e veio atrás. Ele parava o que ele tava fazendo ali. Ele foi atrás. Foi atrás, chegou lá, nós estávamos lá dentro da água nadando. Ele falou, o que você tá fazendo aí? Vambora! E eu, com aquele medo, já pegava a roupa, já vestia a roupa, né? E quando eu saí na estrada, tinha um reião, a primeira guascada já dava, já pegava pra perna. E já ia atrás. Isso aí é pra você aprender, pra você não ficar nadando no rio. Você tem serviço pra você fazer. Ele fez ser carreiro sem eu querer. Como sem ser querer? Eu tinha 8 anos de idade e eu tinha que carregar os boi, arar a terra com os boi. E um dia o boi me deu um pega de mim, me deu uma posse, cormi, você vai aprender a tocar esses boi aí, rapaz. E tinha que aprender, eu aprendi. E aprendeu? Eu aprendi. Não? E hoje vai bater no fio pra trabalhar pra você ver. E hoje o que você faz hoje? Hoje eu tenho pousada. Ah, você tem pousada também? Eu sou casado com a prima da Valdete. Ah, tá. E a minha esposa quer que você vá lá. Ah, é? É. Ah, vamos lá sim. Onde que é a pousada? É aqui no Rio Preto. Aqui. No Rio Preto também? É. Ah, mas então fala pro o Roberto dar seu telefone, passa pra mim que daí a gente combina. Eu vou ficar uns dias aqui agora. Então, se você quiser até ficar no quarto lá pra ficar. Tá bom. É, seria até interessante pra ver como que é, né? Isso, tem passeio a cavalo. Porque eu tô lá na Valdete, né? Eu vou ficar lá na Liliane, né? Na verdade. E eu já combinei com ela agora. Mas então eu combino outro dia com vocês. Antes do fim de semana, né? Porque no fim de semana aí tem gente, né? É, eu acho que daí tá alugado, né? É, então tá. Sai do final de semana. Mas eu converso com vocês, então. Entendeu? Então tá certo. Bom, gente, eu acho que é isso. Eu acompanho muito aqueles vídeos lá do Barrinha. Ah, você assiste também? Assisto muito. Barrinha, o Rafael. Eu conheço muito o Rafael. Ah, você conhece o Rafael? Conheço. Legal. Conheço muito o Rafael lá. É, eu cheguei na casa ali da Dina e do Roberto, parecia que eu já era da casa, porque já conhecia, eles conhecem todos os vídeos mesmo, conhecem minha vida. Eu conheço, essa é Francisco Xavier, né, conhece lá. E o que você faz hoje? É pousada só? É pousada. Mas você não mexe com outras coisas? Eu tenho uns cavalos, que eu cuido dos cavalos pra fazer passeio. Pra fazer os passeios. É, entendeu? E os passeios é por onde? Ah, eu passeio neando pras montanhas, pras estradas, vem na pé do peão trazer os turistas ali. Sei. Entendeu? Eu estava falando com o seu irmão, né, que o que tem uma demanda de turismo que é difícil de encontrar, que é mostrar como que é a vida na roça. É. A pessoa tirando leite, alimentando os porcos, galinha, vai na horta colher as coisas. Vocês não fazem isso? Não faz por causa que a gente não tem empregado, né? Só a gente não dá conta de tudo, né? Porque vocês têm que cuidar da pousada. Tem que cuidar da pousada, né? Uhum. E aí não sobra tempo para essas coisas. Não sobra tempo, tá. Bom, mas aí então É a mulher minha faz tempo que ela tava querendo chamar você lá já. É mesmo? É. Bom, então até cheguei. Tem uma mulher que ela tem uma loja de carne em São Paulo. E ela quer que você faça entrevista com ela. Ah, é? É. E ela alugou minha casa. Ela vai vir dia 17. Mas o que essa mulher tem de diferente pra eu querer entrevistar ela? Tem que ter uma história, né? Tem uma história. Tem uma história? Ela tem 40 carros antigos. Lá em São Paulo? É. Mas eu vou ter que ir pra São Paulo. Ah, daí ela... É meio complicado. Aí ela leva, sei lá, ué. É. Não, o problema não é levar, o problema é eu querer ir pra São Paulo. Eu, aqui eu tô em casa, mas lá, né? Lá vai trazer os carros pra cá.
Ah, é? Ah, mas você vai trouxer os carros pra cá, então tudo bem. Ah, esse, vai trazer os carros. Eu quero ver como que ela vai trazer 40 carros pra cá. Esse dia ela ia chamar você, entendeu? É. Ela vem em casa, fez churrasco lá, entendeu? Entendi. E ela ia chamar. Ela alugou uma casa de vocês? Ela alugou uma casa minha. Ah, vocês alugam por... Eu tenho uma casa que eu alugo. Que aluga, né? Entendeu? Ah, legal. É. Bom, então tá dando certo, né? É. Tá joia. Aí vamos dizer, por dia que você viesse aqui, daí você tinha que marcar pra arrear os cavalos, sair. Ah, então, tem que fazer um passeio, legal. Igual eu fiz com o Rafael lá naquela cabana, né? Isso, isso. Daí levamos, né, passa perto da fazenda, onde moremos. Então, não sei se vai ser dessa vez, né? Porque, sei lá, cada dia aparece mais coisa pra fazer aqui. Eu não sei se vai ser nessa semana ou na outra, tá bom? Entendi. Aí eu já. O negócio é não tá subindo. E daí tem a minha sogra também que tem restaurante. Ela tem restaurante e ela quer que você vá lá fazer um vídeo também do tá restaurante. Bom. Restaurante. Só se ela fizer uma comida típica, não, ela tradicional. Faz, né? comida de roceiro mesmo. Comida de roceiro. É, entendeu? Aí nós vai. No fogão a lenha. Fogão a lenha. E ela tem pousada também. Tem pousada. Tem pousada também. Tá bom. Entendeu? Nós tá tudo combinado, então. Eu já pego seu telefone, então, depois. Vou agradecer a Dona Maria. Tem uma coisa que a senhora quer falar que eu não perguntei, não? Então, o bom era nós ir lá na Maria Bela, lá que é o certo de eu contar também. A minha história lá. É lá? Lá, lá. Eu sei certinho que o jeito que foi que aconteceu. Eu gostei. Quando meu filho era pequenininho, quando achei... nasceu, meu filho morreu lá. A senhora quer contar essas coisas? Tudo lá, né? É, não, mas às vezes ela quer contar, não, é importante. Não, a gente não quer contar, não. Não, não, então, isso aí não. Aí é bobagem. Então tá bom. Então, mas é bom ir lá, né, ué? Sim, é muito melhor quando é no lugar que é, a senhora viveu, né? Que aí tem as coisas lá, né? Lá tem até o paió que meu marido fez, que onde jogava bi, né, Zé? Né, Lio? Esquilo de porco, que ele engordava porco. Tá lá ainda. A senhora tem foto desses tempos? Tem, mãe. Tem alguma foto, coisa? Tem. Nossa, pegar aquelas fotos lá, mãe. Será que, mãe? Não, depois você pega lá pra põe na... Por que a senhora não quer mostrar? Ou tá ruim de pegar? Não, eu se tiver ruim de pegar, tudo não, bem. Não, eu pego lá. É porque é legal mostrar as fotos. É verdade, porque aí, na hora que tá falando, vê a pessoa, né? É. Tá bonito. Então tá bom, gente. Então é isso aí. Aí o próximo capítulo, eu não sei onde que vai ser. É ali o chiqueiro de porco, tem os patos, tem ganso. Aqui tem? Tem, é. Tá com ah, mas então vamos lá ver. Tem porco. Ah, tem a senhora tem porco aqui? Tem. Nossa, tem. Agora... Tem porco, tem bate porão aqui, a casa, hein, café? Vamos mostrar, vamos mostrar. Tem. Bom, não sei pra onde que eu vou atrás dela. Oh. Bom. Olha, a minha casa é essa aqui, ó. Muito gostoso aí, aqui. Tem aqui o porão. Nossa, mas agora que eu tô vendo, tem essa escada aqui. É diferente essa casa, né? Tem um porão. Ah, aqui é o porão. Esse aqui é o outro irmão. Outro irmão. Então, isso aqui o Bavarinho fez. Essa nossa, aqui, que legal aqui. Ele fez isso aqui. As criançadas que gostam desse nossa, lugar, né? Porque ele é baixinho, mas é... Não, é gostoso. É fresquinho aqui, fresquinho, não é? Nossa, eu tenho certeza que é fresquinho. Que isso tem a televisão, que eles gostam, né, de ficar aqui, assistindo. Isso aqui é pro... Olha lá, aquele lá é o meu marido lá. Ah, vamos filmar ele. É, lá. Seu Joaquim. É, eu, homem bom, sabe? Não deixava faltar nada na casa, cuidava bem dos filhos, não gostava que eu trabalhasse fora pra... Era só dentro de casa. Nunca trabalhei, eu não sei fazer faxina fora de casa. Eu não deixava. Não deixava? Não deixava. Falava, não, a senhora tinha que ficar em casa. Era pra cuidar da casa. Que eu cuidava bem da minha casa, sabe? Isso aqui que é? Janela? É outra janela? Tem uma janelinha. Não, ali também tem um vitrô. Tem um vitrozinho. Vitrozinho. Ali, ó. Olha que bonitinho é, aqui. É simples, né? Mas é gostosinho, né? É bom. Mas, Dona Maria, isso aqui já existia, esse porão? O porão existia, só que ele reformou, rebocou, reformou. Mas o que que era aqui, assim? A pessoa aqui era posta... desguardar as coisas, sabe? Desguardar ferramentas, essas coisas. Não tem mais porão pra lá. Tá. Tem mais coisa pra lá? Tem pra lá, não tem mais porão. E o que que guarda lá? Guarda é, ferramenta de... Ferramenta, enxada, tá enxadão. Certo. Vamos ver os porcos então? Vamos. Mostra pra ele, eu não gosto do seu Roberto, seu Joaquim puxa boi. Ah, é. O que que é? Canga? Olha pra nós aqui no quarto. É canga? É. Essa casa é diferente, né? Olha que área gostosa aqui, né, gente? Quando eu entrei, eu nem me dei conta que eu já vim cumprimentar a senhora. É. A senhora gosta de receber gente, né? Eu gosto. Olha o espação que tem aqui. Essa fiarada, né? Fica aí, ó. Fica na mesa aqui. É. E quem que faz a comida pra turma? Eu que faço. A senhora que faz? Eu que faço. Que gostoso. Aqui a minha filha vem aqui, mas eles gostam de comer a comida da mãe.
Aham. Aí tem uma porão aqui, ele tá sendo. Nossa, é enorme aqui, né? É. Aí eu boto minhas florzinhas. Eu gostei da sua pia aqui, que é uma banheira, né? É uma banheira aí. E pra que serve isso aqui? Pra lavar porco, as coisas do porco? É, sabe? Às vezes mata porco, tu lava aqui. Lava aqui mesmo. Lava aqui. Aí aqui tem um porão aqui de guardar ferramenta, né? Olha que gostoso. Aí aqui de guardar ferramenta, coisas. Tá certo. É. Bem espaçoso aqui, né? É bem espaçoso, né? Tem lá em cima a casa. Mas quem, né, que mora aqui com a senhora? Mora alguém, não? Só dois filhos. Aquele, ah, dois filhos moram. É, aquele filhos que tava ali, aquele na hora que eu passei. Aquele vermelho que tava aqui? É. E mais outro, um sorteiro. Tá certo. É, porque tem bem coisa aqui, né? Tem. Olha, aqui tem. E quem que alimenta os porcos? A senhora ou não? É o filho, me compra os alimentos pra eles. Compra farelo. Aham. Vamos lá? Você vê, aqui tem um arado, que meu marido arava terra. Você vê, vem cá. Filho. Quanto que tem de terra aqui, dona Maria? Aqui, eu acho que é dois alqueiros, né? Vai dois até alqueiros lá na frente, né? Ah, aqui é o arado, né? É. Mas ninguém usa mais hoje, né? Usa. Tá aí de recordação, né? Você já trabalhou com isso aí? Sim, trabalhei muito. Isso aqui você faz assim, ó. Você vira. Você vai virar ele. Você vai de um lado, guarda o outro. Certo. Desse lado você vai. E ele tá inteirinho, né? Tá inteirinho. Funciona. Tinha que guardar ele. Olha que legal. Tá enferrujada. Eu vou arrumar, velho, passar um queimado nele. Aí, eu trabalhei muito, e eu, o Rio, trabalhei muito. É, isso aí tem gente que coloca no jardim de enfeite hoje, né? É, isso mesmo. Não, mas esse aí tá bem guardado aí. Tá. E os porcos tá onde, dona Maria? Tá lá embaixo. A rodovia aqui em cima, é isso? É, em cima. Aqui. É, porque eu escutei passando. É. Tem uns gansos bonitos aqui também, mas... Eles não atacam não, né? Não. E a senhora falou que tem a hortinha que a senhora tá fazendo, né? É, lá na frente. Mas a senhora tem remédio ainda ou não? Tem. Tem também? Tem. Ah, me falaram que a senhora vende ovo. Vem? É. Não sei se eu vou comprar, que eu tô cheio de ovo em casa. Olha lá os gansos. Olha os gansos lá, né? Olha. Eles estão bem alimentados, porque geralmente quando a gente chega perto dos porcos, eles pensam que a gente vai dar comida, né? Vocês dão só ração? É, ração. Lavagem também, que eles caem. Aham. Dá soro também? Dá soro. É, tô vendo. É. Nossa, é tudo gordo, hein? E a senhora usa, ô dona Maria, a senhora usa banha de porco na cozinha? Às vezes eu uso. Às vezes? Eu não gosto muito, não. A senhora não gosta? Não. Na casa do Roberto é banha de porco, né? É, né? É. Ah, o César não gosta muito de gordura, assim, de porco. Ah, então a senhora faz com óleo mesmo, faz com de óleo, sódio. Mesmo. É. Tá bom. É isso aí. Os leitãozinhos estão tudo sortos, eles saem pra fora. Ah, eles saem, né? Ela é a minha, velho. Olha lá as angolinhas aqui. Tá tudo ali dentro do... Tá, que as angolinhas aqui. Mas como que a senhora conseguiu chocar? A senhora achou o ninho? Achei, tirou os ovos do ninho e foi na galinha. E foi na galinha, né? Foi na galinha, e a galinha chocou. Olha lá, os gansos pegando.
Quanto de terra que tem aqui, dona Maria? Dois? É. Muito mais. Quando viemos aqui não tinha nenhuma árvore aqui, isso aqui foi tudo plantado, olha. Que árvore que é essa? Isso é chorão, né? Ai, chorão. É chorão. Chorão. Então é isso, dona Maria. Obrigado pela entrevista. E vamos ver se depois nós combinamos de ir na Maria Bela. Na Maria Bela que eu queria ir. Lá eu tenho caos pra contar. Tá, mas hoje eu vou entrevistar a dona Ana, que benze. A gente combinou outro dia lá. Ah, tá. Tá e você vem, né? Vamos lá. Vamos lá. Porque a mulher lá, ela quer até que eu conte mesmo muita história. Ela já falou pra mim. Ah, ela quer? A dona da pousada lá. Então vamos combinar um dia. Desde o tempo que ela foi criada junto com as filhas minhas, sabe? Ah, é? Ela é filha do patrão meu. Entendi. Foi, patrão meu. Então ela quer que vá lá, né? É. Então ela foi criada junto com as meninas minhas. Tá bom. E sempre ela fala, Maria, eu queria que você contasse a história quando eu era pequena. Junto com as suas filhas. Vamos então, combinar tudo de lá. E aí a gente tem mais e... Mais assunto. Um assunto pra conversar. Porque tá eu certo. Sei todo lugar que eles andavam brincando. Legal. Ela, o irmãozinho dela, né? Aham. Uhum. Ô, dona Maria, muito obrigado. A senhora é muito simpática. Obrigado. Gostei de conversar com a senhora. Obrigado. Pode vir que eu vou filmar a senhora andando. Sou meia. A senhora anda bem, né? 84 anos. 84 também, anos, a senhora está muito bem. Não é fácil, não, né? Parabéns, viu? Não é fácil, não, chegar até a idade com 14 filhos, né? Não é mesmo, não viu? É, né? Parabéns. Mas graças a Deus eu sou feliz. Sou muito feliz. Peço a Deus, agradeço a Deus de coração. Porque. Tem que agradecer, Deus né? Deus é muito bom na minha vida, sabe? A gente está com uma idade dessa, com saúde, tem que agradecer, né? A senhora tem... Dona Maria, então eu vou fazer a última pergunta para a senhora. A senhora ainda quer realizar alguma coisa? A senhora tem algum sonho de alguma coisa que a senhora quer fazer nessa vida ainda? Ah, eu acho que... não, né? Como que não? A senhora está com saúde, seus filhos estão aí. Eu não acredito, a senhora tem que ter alguma coisa. Eu não acredito que a senhora, com essa alegria, com essa disposição... Não, eu queria ir, sabe? O meu desejo era ir na praia... Conheci. A senhora não conhece a praia? Conheci uma vez. Caraguá. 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 É, e conhecer, sair, passear longe. Eu sou tão feliz quando saio, sabe? Com esse tempo eu fui passear lá em São Bento, umas pousadas lá. Nossa, como foi. Mas São feliz. Bento é aqui do lado. É. Mas qualquer passe. Bom dia. Vamos lá. É irmão também? Não, é vizinho. É vizinho? É. Vamos lá filmar ele depois. Mas, a senhora quer viajar? Viajar, passear? Sim, mais perto, né? Um lugar perto. Mas gostoso. A senhora não pede pros filhos pra eles levar? Ah, a gente pede, mas não dá oportunidade de levar. Eu sei como que é, viu? É fogo. Você escutou, né? É. Roberto, eu perguntei que se ela tem alguma coisa que ela quer realizar e não sei o quê. Aí ela falou: você acha que não? Não sei o que. Eu falei assim: eu não acredito, dona Maria. A senhora. Com essa idade, com essa porque disposição. Você vê, gente sair, né? Ela falou que ela quer viajar, então você já tá sabendo, né? Passear não na tá. Praia. Pedido de mãe, Roberto. Eu não levo porque eu tenho caminhonete, não dá pra levar, né? Daí tem que levar só ela, não cabe, né? Ah, tá bom. Mas desculpa tem... aqui tem também. Quem que quer aparecer no vídeo aí também? Vamos lá, filma esse rapaz. Pode entrar aí? Pode. Bom dia. Como que é o seu nome? Valdir. Valdir, prazer, Chico Abeia. Olá. Você tá tratando dos cavalos? Tô tratando dos bichinhos, é? É. Você é vizinho aqui? Sou. Esses vizinhos são bons? Rapaz, é bom? É como se fosse mãe da rei, né? É. Você trabalha Uau. Com eles, trabalha pra não, eles? Não, eles deixam eu apanhar os bichos meu aqui. Ah, é bicho seu, tá eu certo. Eu dou uma ajuda aí pra eles. Que legal. Então tá bom. Então tá filmado. Aí, ó. Vai aparecer no canal Chico Abeia agora. Fala, eu acompanho você lá. Você acompanha? Então você conhece. Isso. Legal. Faz vídeo bonito, né? Ah, vamos filmar vocês três, os filhos, junto com a dona Maria aqui, ó. Eu, não, aqui acho que ao contrário, contrário. Aqui fica mais bonito. Você vem não quer aparecer vem, também? Vem, vamos lá, todo mundo. Vem, amigo. Quem sabe vira a capa do vídeo, se vocês fizerem um sorriso bonito, aí fica a capa do vídeo. Aí, gente. Obrigado, então. Tá filmado.
Eu lembro, a idade de 10 anos, eu lembro tudo. Ô, dona Maria, então, nós já tínhamos encerrado o filme, a senhora falou que tem muita história para contar ainda. Tem. Então, conte a primeira dela. Então, eu tinha 10 anos, eu lembro de uma história lá do meu pai, que ele estava dormindo, e eu lembro que eu estava dormindo na cama, e daqui a poucos que entrou, começou as galinhas lá no galinheiro gritar. O meu pai correu, abriu a porta e foi lá ver. Chegou lá, era um frango que estava lá pulando lá no galinheiro. Ele pegou o frango, levou lá no quarto e mostrou pra minha mãe. Falou assim, ele chamava minha mãe de nega, né? Meu pai. Ô, nega, pra você ver, esse frango aqui é do vizinho. Aí pegou a minha mãe e falou assim, corta a asa dele e deixa, põe embaixo do jacala. Aí a minha mãe cortou a asa do frango. As penas ficou lá no quarto, lá de primeira, era tudo casa meio assim, né? Aí foi pôr o frango lá debaixo do jacá. Quando foi no outro dia cedo, ele foi lá ver o frango, porque deu frango. Não tinha frango, não tinha pena, não tinha nada ali. Ah, nem as penas não tinha? Nem a pena não tinha, era assombração. Pra você ver. Outra vez, de novo, eu tava dormindo e eu lembro quando passou o boi na estrada. A estrada passava pertinho da casa, assim, nem ali. Passou aquele gadão, aquele barulhão de gado, de cavaleiro, de gente falando tudo. Quando vai ver no outro dia, não tinha nem rastro de nada, que era terra. Não tinha nada, era assombração. E a senhora tinha medo? Lobisomem, eu cheguei a ver lobisomem com... Quer ver? Eu tinha acho que 9 anos. Nós fomos numa reza que tinha para baixo na igreja. E quando eu voltei, meu pai, minha mãe, tudo pro escuro, com canudo de querosene aceso, para clarear, né? O caminho, né? Aí, quando com um pouco, veio a cachorrada gritando, latindo. Meu pai falou, encosta de um lado aí que já é o lobisomem que vem vindo. Ainda com um pouco, passou mesmo, aquele puta cachorrão preto, passou perto de nós, sim. Mas na então, estrada. Mas o zóio dele, a senhora chegou a ver, né? Zóio vermelho. Zóio vermelho. Ah, eu lembro disso aí, eu tinha acho que uns 10 anos nesse tempo. Então, mas a senhora não tinha medo dessas coisas? Eu não tinha medo. Não? Não, criançada, você vê, pra gente era coisa normal. Era farra, então? Era farra, era normal, você vê. Mas e hoje, se aparecer alguma coisa? Ah, hoje não aparece mesmo, né? A gente tem tanta fé em Deus que não aparece. Hoje não aparece. Não aparece, vai. Acho que acabou tudo essas coisas de assombração, né? A senhora acha que acabou mesmo? Eu acho que acabou, né? É. Muitos falam que é por causa da luz elétrica. Eu acho que é, né? A senhora é a fé. É a fé, né? É, que afasta. É, afasta. Mas não tinha umas coisas de andar com umas proteção para assombração? Tinha reza? Ah, lembra? O povo naquele tempo andava com rosário, reza, né? Dente de alho. É isso aí. Tinha mesmo? Tinha. A senhora lembra uma reza que fazia para São Bento, que era para cobra, para proteger de cobra? A senhora já escutou essa reza? Não, eu já escutei, mas não lembro, lembra como não que era, né? Que era, né? Tá certo. Eu lembro. Quando a senhora passou para ser da congregação, a senhora jogou fora as suas imagens? Ah, joguei. Não joguei fora. Foi... Deus foi tirando tudo devagarzinho para não... Mas como que foi tirando? Foi tirando, porque eu tinha uma santa grandona assim lá no meu quarto, assim, na penteadeira, tá lá a penteadeira ainda. E meu marido ficou doente uma vez e ficou na cama lá. Eu dei uma dor no braço dele, então ele chegava à tarde e deitava na cama lá. Aí um dia ele olhou naquela santa lá, depois chamou eu lá e falou, Maria, tira aquela santa dali, eu tô sentindo mal. Porque ela é bem grandona, né? Mas o seu Joaquim tá falando? O seu Joaquim, ele então, não mas é... ele já tinha passado? Não, não, mas ele não era crente. Ele não era? Não era crente, não sei porquê. E a santa incomodou ele. Certo, era eu que não queria que eu... E eu não tirei pra ele não ficar com raiva de mim, entendi, né? Entendi. Pra ele não brigar comigo. É. Aí eu peguei a santa, tirei a santa com cuidado e dei pra uma mulher lá levar pra igreja, sabe? Uhum. Ela levou pra igreja lá. E ali foi acabando, sabe? Foi acabando. Foi acabando. Então, alguns falam que coloca nas igrejinhas de Santa Capelinha de Santa Cruz, né? De idolatria eu não tenho nada. Então, a senhora não colocou nas capelinhas. Não, mas a senhora foi dispondo devagar. Foi devagarzinho, né? Tá certo. Tinha quadro de santo, foi saindo. Uhum. Um levou, o outro levou. E... Tem mais história então, dona Maria? Ah, mais pra frente você entende. Não, então não vou contar na Maria Bela. Ela na Maria Bela, né? Então tá bom, mas se ela lembrar de alguma, a senhora me fala que não tá é grau. Bom, tá bom? É, porque essas coisas tem que ser na hora que lembra, mesmo. Na hora, mas a gente não lembra, né? Porque ó, a idade minha pra lembrar essas coisas. É muita coisa, muita né? Muita coisa, né? Porque tem gente que a cabeça não lembra mais nada, né? Mas a senhora fez certo, porque indo lá, a senhora vai ver e vai lembrar. Vai lá, eu vou lembrar. É mais fácil de lembrar quando a gente tá no lugar que a gente viveu a coisa. Viveu, né? É isso mesmo. Então tá bom. É. Então até a Maria Bela. Até a Maria Bela. Ô
graças a Deus, minha casa é uma casa grande, com conforto. Mas olha, piso de madeira. Madeira, hein? Isso aqui é tudo meu marido fez tudo de novo. Isso aqui não lembra os tempos antigos? Não, isso aqui é do tempo antigo, não. Isso aqui é do tempo antigo. Eu sei, mas lembra, né? Porque... Ah, lembro, porque é de madeira. A senhora viu bater catira? A marca que eu tive a primeira vez, que quando eu casei, ó. Que marca que é? Maxinho, velhinha. Sim, gente. Olha que bonita, gente. Costurei muito tempo com a roupinha das crianças nessa marca aqui. Uhum. Eu perguntei para a senhora o negócio do piso, se não lembra os tempos antigos, porque lembra. Antigamente batia catira. Não, é, lembra? Isso aqui é o tempo antigo mesmo aí, ó. Você vê aí, ó. Aí, a casa que é esse aqui. A senhora viu catira? Chegou a ver? Cheguei. Não. Não? Não. Nunca viu? Ah, eu não lembro que eu vi isso. Lembro. Lembrou o que é agora, sei, né? Alemo. Não sabia que tinha esse nome, não, né? Alemo. Bater palma, né? Batia. Isso. E pulava isso. Exatamente. É, eu lembro disso aqui. Aí, aqui é... Nossa, mas a sua casa é muito boa. É, graças a Deus, né? É, sofreu tanto no começo, né? Mas aí, deu no fim da minha vida. Deu essa recompensa, deu, né? Deu recompensa, casa boa, né? Aí. A senhora, pelo jeito, tem orgulho da casa, né? Orgulho, porque eu gosto das coisas, e eu gosto das coisas, tudo, cada um no seu lugarzinho. Eu sou velha, mas... Mas a ordem é principal, né? Esse aqui é o seu quarto? Esse aqui é o meu quarto. Gostoso. A senhora já, de manhã cedo, a senhora já abre a janela e já vê os bambus ali. Já, lá. Oh, gostoso. Quem mais? Ué, mas tem o quê? Aqui em cima tem uma copa, é isso? Tem, e aqui é uma cozinha. Mas cadê o fogão? Eu cozinho lá embaixo. Cozinha lá embaixo e come aqui às vezes? Não, aqui é mais reservado, aqui quando as fieiradas vêm. Porque a minha filha é bastante, então quando eles vêm, fica aqui em cima. Aham. Uhum. Esse aqui é do tempo antigo. Esse aqui é antiga, essa penteada. É antiga. Isso aqui que é uma penteada? Não, como chama isso aqui? É cristaleira. Cristaleira antiga aí, olha. Cristaleira. Isso aqui são os filhos? Aí, essa aqui é minhas filhas, olha. As filhas? As filhas aí, todas. Uma, duas, três. Cinco, tá todas aí? Sete, oito. Faltando duas. Tá faltando duas ainda. Duas, mas é. Aí, de vez em quando reúne, a senhora consegue reunir todos os filhos? Reúne. Ano Novo reúne tudo. Ano Novo vem tudo. Aí, essa aqui tudo é minha filha. Isso aí é as filhas também. É, minha filha. Vou ver se eu consigo filmar isso aqui. Mas filho e aí, neto esse aqui também. Esse aqui é o meu marido, quando ele tinha 18 anos, ó. 18? É. Aí aqui, ele aqui, ó. Nossa, aí, olha. Quando ele morreu, eu tava igualzinho esse aqui, ó. Esse aqui, ele tinha 18 anos, foi quando a senhora casou com ele, mais ou menos? Foi. Aí, esse aqui é o filho meu que faleceu. É o Cláudio? Não, o Raimundo. É outro? O outro que faleceu aqui na mesa, aqui sentado na mesa comigo. Ele mora aqui. O que ele teve? Ele teve um AVC, AVC na hora? Na hora. Coitadinho. Ele faz um ano que ele faleceu, ó, pra você ver. Um ano que meu filho faleceu. Deixou ele tava bem, tava de repente? Deixou outras crianças pequenas. Ele que ajudava eu aqui, porque eu não tinha meu marido. Então ele que era o mais da casa, que ajudava. Que mais ajudava. Ele foi, porque lá ele que colocava porco no chiqueiro. Uhum. Foi lá no chiqueiro, voltou, sentou na mesa para tomar café. Eu com um pouco deu uma dor na cabeça dele. Ele falou assim, ai mãe, tô com dor na cabeça. Levou a mão assim para mim, segurei na mão dele. Já faleceu na mesa. Puxa vida. Aí aquele lá, muito bonito. Nossa, bom, pelo menos não sofreu também, né? Não, no sofreu, hospital. Né? Esse aí foi agora mesmo, faz um ano que ele faleceu. Esse. Aí esse aqui é o meu marido também, a minha filha que casou, que mora em Campo Jordão, a caçula. A caçula é ela? É, a caçula é ela. Ô, dona Maria, me diz uma coisa, essa cama, porque eu tô achando engraçado que ela é baixinha, por que que é? Aquela ali? É. Ah, é o modo dela, né? Eu nunca vi cama tão baixa assim. É baixinha, você vê. É que antigamente tinha cama baixa assim. Tinha cama baixa. Agora que eles fazem essas camas box, que é tudo autona, né? É verdade, é. Eu pensei assim, vai ver que é gente que não pode levantar, não sei, não sei o que que é. Tá bom. E esse jardim é da sua casa? Aquele lá? É. Quer ver? Bonita essa pedra. É, bonita, né? É do seu jardim, isso aí? Não, tá. Aquele lá é do meu filho, quer ver? Ah, do seu filho, tá. Vem, entra aqui no quarto, quer ver? Acho que dá aqui. Até dá pra ver também. Dá, né? Dá. Eu acho que aqui é mais fácil dar uma olhada. Mais fácil enxergar, né? Ah, não, eu acho que lá que era mais fácil.
aqui dá pra ver a... Aqui dá pra ver a casa, né? Ah, aqui dá pra ver a casa, né? É a casa dele. É a casa dele lá. Ah, ali tá. Que era do meu filho, que morreu, que faleceu. Do que faleceu. É, porque aí eu reparti o terreno. E a Nora mora ali agora? Mora. Aí eu dei pra ele pra lá, ficou pra lá e eu fiquei pra cá. Tá certo. Tá mostrada a sua casa agora, Dona Maria? Isso aqui é antigo também, ó. Bem antigão. Isso aqui tem um... Mais ou menos, né? Brilhante assim? É, esse é antigo. É? Isso aqui tem que ver. Tem 30 anos. Mais. Mais que 30? Mais, 50 anos. 50 anos? Mas esse era brilhante assim já? Era brilhante desse jeito aqui. É. E por que que a senhora guarda esse aqui, aquele aparelho de som ali, aquela televisão? Esse aparelho de som aqui é muito antigo. Isso aqui era do filho meu. Quando ele morreu. Mas ninguém usa isso mais. Não, eu guardo. A senhora guarda de recordação, então. Aí, essa aqui. Não precisa tirar, não. Essa aqui é ruim pra senhora tirar. Recordação. Porque quando ele morreu, na véspera, os 3 dias antes dele morrer, ele comprou esse aparelho aqui. Ah. E levou e falou pra mim assim: mãe, ele queria muito bem eu. Ele segurava no meu braço e sentava na sala e pôs isso aqui pra tocar, sabe? Era a vitrola que fala, né? É, no tempo da vitrola, é. Aí ele pôs pra tocar o Amado Batista. Uhum. Aí ele falou pra mim assim: mãe, isso aqui vai ficar pra senhora, viu? Eu vou dar ele pra senhora, porque eu não tenho tempo de assistir. E a senhora tem tempo, sabe? Fica assistindo pra senhora. Passou 3 dias, ele morreu. Ele e o disco que ficou nele é do Amado Batista, do acidente. Mesma coisinha que tinha acontecido com ele, o acidente. A senhora tá brincando. Verdade. É? É. A música falava do que aconteceu com ele. A música falava do acidente, no encruzamento, que ia no hospital. É aquele do Amado Batista, sabe? Sei. Que fala. Eu não posso ver aquele lá. Quando eu vejo aquele lá, você vê, faz mais de 40 anos que ele morreu. Eu, quando eu vejo aquele lá, eu sinto saudade. Eu lembro, sabe? Da morte do meu filho. Então a senhora guarda o aparelho por causa dele. Guardo, sim. E a televisão? A televisão é do meu filho também ali. Do outro? Ele me deu pra mim, 3 dias antes de ele morrer. Falou, a mesma coisa? A mesma coisa, deu a televisão. Falou, tá, então, mãe, a televisão, agora sim. Quando algum filho der presente pra senhora, a senhora não aceite. Porque é melhor não aceitar. É melhor aceitar, porque aí ele deu pra mim a televisão, tá aqui. Não tem nem aonde pôr, eu falei, deixa ele ali. Eu deixa tenho dó de dar fim, né? É, porque é um jeito da senhora lembrar tanto deles. Tanto amor, né? E agora, dá fim, né? É. É, Dona Maria, é difícil perder um filho, né? É difícil perder 2 filhos. 2, né? Passar o que eu passei, se eu não tivesse fé em Deus, eu acho que eu não tinha vencido, não. Eu não tinha aguentado, não, porque eu tava com depressão. Ah, a senhora chegou a ficar com depressão? Não, não cheguei porque o médico, o cardiologista... Eu tenho neurismo no coração. Sei. Aí o cardiologista meu deu um remédio pra me tomar, quando ele faleceu, pra mim não entrar em depressão. Entendi. E graças a Deus passou tudo. E a senhora parou de tomar o remédio também? Parei, não muito tomo bem. Remédio. Uhum. Eu sei que os 4 dias que ele morreu, eu tomava esse remédio. A senhora ficou? Pra aguentar o choque, né? O choque, né? Porque foi um choque muito grande. Com certeza, né? Foi muito grande, nossa do céu. Ô, Dona Maria, e hoje? A senhora faz as orações em casa? Faço, oro aqui em casa, chamo os irmãos para vir fazer oração, faz reunião. Faz reunião. Que salãozão lá embaixo. Ah, é para receber os irmãos. Recebo os irmãos lá, tá enche certo. De gente. Uhum. Eu faço, compro as coisas, faço bolo, faço arrebento de pipoca, faço as coisas. Depois da reunião, todo mundo vai lá na mesa comer. Então, mas aí tem eu perguntei para a senhora como que era o seu dia a dia, acho que... A senhora falou que acorda às 8, depois nós desviamos a conversa, aí nós falamos de outras não, coisas. Não, eu levanto antes das 8, porque essa moça aí trabalha pra mim todo dia. Uhum. Então ela chega aqui 8 horas. Então antes das 8 eu já levanto pra me fazer o café. Tá. Eu levanto e faço café, porque a comida é eu que faço. Ah, a senhora que faz a comida? Eu que faço a comida. Aí eu já faço café, deixo lá o filho meu que trabalha ali no cunhado dele, vem, toma café. Uhum. Então é porque eu acho que para levantar também muito cedo é bobagem, né? Na idade da gente, não né? Precisa mais, não né? Precisa, né? Antigamente precisava. Antigamente precisava, né? Mas eu quero saber que hora que a senhora faz suas orações sozinha, assim? Ah, Deus. No meio do dia eu faço oração. A senhora faz? Faço oração. É. Eu entro no quarto, põe meu véu. A senhora põe o véu? Põe o véu, dobro meu joelho, converso com Deus. Mas a senhora faz oração da sua cabeça ou a senhora lê alguma oração? Não, eu faço da minha cabeça, da eu converso com Deus. É uma conversa que a senhora tem. Eu converso com Deus que eu faço minha oração. Entendi. Converso com Deus, peço pra Ele guardar meus filhos, minhas filhas, os netos meus. No meio do dia no a senhora faz? Dia eu faço. Todo dia, logo que eu levanto, eu faço. Uhum. E quando que a senhora chama os irmãos aqui? É, tem um dia certo ou é quando vocês querem, assim,
tem ideia de fazer? Não, o dia que a gente quer fazer, a gente chama. O dia que quer, chama. É, o dia que quer, chama. Como também faz na casa dos outros. É, isso. Mas a senhora, vocês também não congregam no templo? Não, eu congrego ali na... Tem ali perto da... Você já foi lá no bairrinho? Não, não sei. Então, lá, tem a congregação. Até a filha minha mora lá. Sim. Outra. Mas agora, aí vocês têm o dia certo pra ir lá? Tem o dia certo. É dia de segunda, dia de quinta e domingo. A senhora vai os três dias? Vou. Três dias. Eu vou na congregação. Só agora não tô indo, porque, nossa, eu passei mal, só com dor na coluna, dor nas pernas. Então... Parei um pouco de essa chuvarada, não tem jeito da gente ir, né? Ah, chuvarada. Chuvarada, é. Né? Mas e na pandemia, vocês pararam daí? Então? Eu tive a pandemia. A senhora teve? Eu tive a corona. O corona, é. Corona, eu tive, eu deu de mim. Mas ficou em casa? Fiquei em casa. Ainda bem. Eu guardando em casa, nem não misturava com esse, ficava aqui no quarto. Tá certo. Pra não misturar com esse. Não, mas aí na pandemia eu quero saber se vocês iam congregar lá no templo. Não. Não? Não, não. Aí não? Não, ninguém ia. Durou o quê? Uns dois anos sem... Foi. Não, mais ou menos, né? Parou, fechou até a congregação, né? Uhum. É. E o que que, por que que a senhora acha que aconteceu essa pandemia? A senhora tem uma ideia que foi alguma coisa de Deus, é do homem? O que que a senhora acha que é? Isso aí eu não sei, né? A senhora não tem nem palpite sobre o que que foi? Isso aí a gente não sabe, né? O que que Deus quer com a pessoa, né? Uhum. Porque do jeito que tá as coisas, né? Deus acho que tá... Ah, então, a senhora acha alguma coisa, a senhora não quer falar. Eu tô achando que Deus já que tá descendo a terra, né? É. É. Ele tá dando uns recados através disso. Tá dando uns recados pro povo, que o povo tá muito rebelde, né? É. Tá ficando muito rebelde, né? E a senhora tomou vacina ou não? Tomei. Tomou. Tomei as quatro vacinas. Tomou as quatro. Tomei. A senhora tomou porque a senhora quis ou porque os filhos levaram? Como que não, foi? Eu tomei porque eu quis. A senhora quis? É. É. Então tá bom. Dona Maria, muito obrigado de mais nada. Uma vez, que esse vídeo não termina, não. Legal. Ah, a foto, olha lá, não acaba mais. Tem que mostrar as antigas. Então, as antigas que eu quero ver. Vai levar lá embaixo? Vai levar lá. Ali, Chico, ali é a vara de ferrão do meu pai. Olha lá, tá lá. Ah, lá, a vara ali. Tá vendo que tá vendo? Tô vendo. Quando ele morreu, eu já peguei e mandei eles amarrar ali. Falei, amarra ali. A senhora... Não vai dar fim nesse. Que dia que é o seu aniversário? Dia 1º de fevereiro. 1º de fevereiro. De 39. 39. Tá certo. Vamos lá ver as fotos, então? É bom escada dentro de casa, né? Faz exercício, eu acho. É. O pessoal fala que não gosta de escada, mas eu acho que é bom. Aí tem muita foto... Tá achando foto antiga? Tá. Eu vi uma foto do seu pai quando tinha 18 anos. Aquela que o João Roberto tem da senhora tá boa. Qual? Com quem você vai ficar? Aquela que ela tá... Vou deixar lá mesmo. Aqui é minha mãe. Tá aí, minha mãe com 18 anos. Ah, não sei. Tá com você no celular? Ah, não vi não. Ô, Dona Maria, nós ficamos conversando aqui e apareceu um almoço maravilhoso. Que a senhora acha que não é nada, mas o tamanho da minha foto está maravilhoso. Obrigado, viu? Você filma aí, Roberto? Tô fazendo prato? Ah, eu que chego. Ah, os dois. Olha que almoção lindo que eu ganhei. Uma conversa boa e uma pessoa maravilhosa igual a Dona Maria aqui. Muito obrigado, Dona Maria. Posso dar um beijinho na senhora? Obrigado. Obrigado, Ruth, também. Fazer o isso aqui não é do gaúcho não, né? Essa linguiça. Ah, é? Como chama? Não, a linguiça é o filho meu faz lá. Ah, o filho seu? É, o meu filho que faz lá. É linguiça do quê? É caseira. Caseira? É caseira. Tá com cara mesmo. É muito gostosa. É aqui, ó. Aqui, gente, pode invejar porque essa comida deve estar muito boa. Obrigado, Roberto. Você come só isso aí, Chico. Só isso aí? Nossa. Eu tenho que manter a forma, né? Olha o meu tamanho. Ah, tem mais. Agora eu vou filmar vocês. É da Amanda, mas não é. Agora o mais velho pega também, né? É verdade? Você segue isso mesmo? Eu percebi. Na sua casa também, né, Roberto? Vocês esperaram eu começar. Vai comer.